senhoras e senhores, como estamos? Como estamos? Deixa eu ajeitar um pouquinho. E, na verdade, vocês dois. Mais pra cá um pouquinho. Aham, a gente acertou. Vê se a gente, tá enquadrado perfeito, agora. Perfeito, perfeito. Deixa eu tirar esse. Nem precisa vir você, Takashi. Pode ficar. Já ajeitou, assim, perfeito. Perfeito, perfeito. Pode vir, eu passei perfume. Quanta traga. E aí, senhores, como estamos no dia de hoje? Como estamos? Como estamos? Senhores, hoje nós temos o quarto episódio da nossa campanha de Out of the Abyss. Eu espero que todos estejam me ouvindo. É pra estar saindo o seu microfone aqui, mas né, nunca se sabe. Esse caderno é seu, tá? Não. Caderno do jogador, não. É. Senhores, antes da gente começar o nosso joguinho de hoje, quero lembrar você que se você for no QR Code, que tá aqui no canto, no outro canto da tela, você consegue achar a nossa lojinha de merch, você consegue achar a loja da Mirage, você consegue achar um monte de coisa. Lembrando que se você usar o cupom CORVO10, tanto na nossa lojinha de merch quanto na loja da Mirage, você tem 10% de desconto. Rasta pra cima. Deve dar. Rasta aí. Fala, Takashi. O Felipe envergou essa mesa. Tá envergado onde ele senta. Ah, cara. Podemos usar o dado bolão pra vocês verem. Pra mim é um tipo de orgulho, cara. Felipe. É assim que eu rolo bem, cara. Como que você consegue envergar a mesa, cara? Eu sou grande. Cara, vê se ele não envergou o chão, na verdade. E tá tudo envergado junto. Ele adequou a mesa ao ambiente dele. O Felipe não distorceu o espaço-tempo em volta dele. Felipe, cara, quebrando os móveis. A gravidade em volta dele. Cara, é um buraco negro. Sim, cara. Sim. É grande. A partir de agora, eu sempre fico próximo ao pé da mesa, tá bom? Senhores. Na verdade, vocês têm que ficar um pouquinho mais pra cá, Felipe. É a tua mesa, cara. Isso, perfeito. É a tua mesa. Senhores. Onde nós paramos na acepção passada? Com conquistando os Miconites, matando todos os Draws e vencendo o abismo. Vocês... Mais ou menos. Vocês foram até a cidade de Neverland. No nível 7. Vocês cumpriram a promessa de vocês de levar o Stu pra casa. E chegando lá, perceberam que tinha que os Miconídeos estavam com a mente sendo influenciada por alguma coisa. Vocês conversaram com o outro e chegaram à conclusão de que tinha alguma coisa estranha acontecendo. E foram ver. Eles falaram pra vocês que haveria uma festa, um evento daqui a um tempo. Vocês ficaram impacientes e foram atrás disso pra ver o que estava acontecendo. E descobriram que eles estavam fazendo um ritual pra sacrificar o Stu. E trazer a deusa da podridão, a senhora da podridão, pro plano material. Vocês conseguiram acabar com esse ritual, parar a vinda de Zuktmoy, pelo menos por enquanto. Vocês, então, ficaram em paz com os Miconídeos e decidiram que iam seguir caminho até Mantle Dereth. A pergunta é, quem é Zug e por que ele te moe? Putz. Porque você é otário. Mas quem é Zug? Então é essa. O otário que te moe. Essa era a charada. Então. Ó, Benny. Temos Benny já? Temos. Não temos. Ah, Benny do Marcos? Pay to win. Chum. Vai vir vermelho, né? Ó, tô com delay. Qual será que vai ser a Benny do Marcos? Tem. Tem... Ah, não, Marcos mandou duas Benny. Marcos mandou duas Benny. Não. Marcos tá louco, velho. Marcos tá tiltado. O cara não vem na sessão. Ele quer jogar, cara. E quer mandar Benny, velho. Ô, Marcos, você não tem um aniversário de casamento? Um aniversário da Rosa? Que é isso, Marcos? Então já acabou. Deixa eu mandar uma mensagem pra Rosa. Que isso, cara? Já acabou, a Rio só fica aberta até as 7h. O cara só aqui no cantinho com o celular aqui mandando Benny. Eu vou escolher as Benny. É o meu Ah, querido. Pronto. Ah, ô, louco. Se for de Wild Magic, eu vou rolar assim que começar o combate. Que combate? Ah, a gente vai dialogar, né? Tá certo. O que era preto? Você é marrom. Sei, okay. Essa é a Benny do Fodeu Bahia. Fodeu Bahia? Uhum. Deixa a Bahia fora disso. É verdade, a Alice é baiana. A Alice é baiana. Essa aqui, caso se um de vocês saibam, tirarem um em alguma coisa, é falha crítica, independente do que seja, é o entendeu? Puta falha. Fire. Isso serve pra death saves também. Ah, entendi. E esse saving trouxe, tipo, falhou num dex de um fireball, tomou dano. Tomou dano. Marcos, você tá fodendo a gente, cara. Valeu, Marcos. Sabe o que eu me toquei agora que eu descobri que a Alice é baiana, a gente pode falar mal de baiana agora também. Sim, é bom. Várias cotas. Ah, minha não, mãe como é não como se a gente não falasse antes, né? Aí, ó. Não, mas agora a gente pode, entendeu?
Bem assim que funciona. É assim que funciona. Na jornada de vocês pra Mantaldere, vocês pararam pra acampar. Foi nesse momento que, durante a noite, vocês perceberam a chegada de alguns indivíduos no acampamento de vocês. Pronto. Aí o Vara e seus lacaios vieram até aqui caçando vocês. Aqui. Talvez por orgulho, talvez por realmente precisarem de vocês. Senhores, aqui vocês estão, acabando de acordar. Vocês olham em volta, alguns seus colegas já estão com veneno de draw em seu sistema. Marcos, ou seja, tirou, estão Marcos tirou um na iniciativa. Apagados. É, não, isso vai ser... Pra próxima, vai ser... Não é assim. Se ele acha que ele vai se livrar disso daí, isso vai ser retroativo. A próxima iniciativa do Marcos é 1. Aí, Marcos, o seu tá guardado. É. E, senhores? Se eu tivesse tirado 20, eu ia resultar. Aqui nós estamos. Não, a gente vai dialogar, cara. Vai resolver isso na conversa. Aham. Eu acho que dá, né, pra conversar. Né? Acho que dá. E o cara pegou o mapa de Baldur's Gate. Deixa aqui... Pô, da peguei, hora. Peguei. Pô, dá pra chegar no papo e falar assim, pô, meio pai esse negócio aí de escravidão, né? Por você tá desatualizada já. Vamos lá, senhores. Talvez desse aqui se vocês alguém estão. Não tivesse mandado os caramelos. No acampamento. Tem que mandar. Nós temos a Ilvara com 3 guardas de um lado das entradas do acampamento. O Shor e a Asha com mais 3 guardas do outro lado. Sabe quem são essas pessoas? Sim. Sim, a gente sabe quem é a Ilvara e o Shor. Iniciativa, podem rolar. Ah, não. Nossa. Vai ter conversa? Não. Não vai ter diálogo, vai ter, tipo assim, entrada triunfal do vilão, nem nada assim e tal. Já teve? 25. Pensei que ia ter um member. Será que eu não me lembro de minha iniciativa ser mais. Acho que é mais 2. 15, provavelmente. A confirmar, 15. Talvez 14. Eu tirei 7. 15. Porto Belo. 25. Cara. Foi uma rolada. 21. Alastor. Alguém 7. Quer trocar comigo? Eu quero. Ele pode. Tá bom. Troca ele comigo. Não. Mas ele pode. Eu tenho o fit do alerta. Ah, cê, o fit você pode trocar? O fit você pode trocar. Se você não deixar, você é demitóxico. Não, não tenho, não. Eu tenho. Eu ia pegar na próxima. Se você não deixar, você é demitóxico. Então, mas você pode, não deixar. O Alastor vai 25 e o Porto Belo 7, isso? Isso. Johnny? 21. Pô, acho que não você dá, tá no né, mesmo rapaziada? Lado que eu. Muito... Ah, não, mano. Mano, tu não mandou essa presepada na sessão passada pra falar que tem muito. Agora tu vai brigar contra eles e quem vai morrer é você. Eu preciso de um D20 de cada um pra iniciativa dos bichos. Não. Takashi. Peraí que eu vou mandar. 7. 7? 7. Alice? 15. Não houve Felipe. Diálogo. É, acho que eu sou 5? Não. Ah, tem que rolar. Desculpa. Deu 8. Ah, não, desculpa. Não era a minha iniciativa. Era a iniciativa dos caras. Só repeti a minha iniciativa. Foi mal. Ah, agora já foi. Já adicionei o bônus em cima disso. Que bom, porque eu tirei 19 agora. Vamos lá. Gui. Não houve diálogo. Eles quiseram atacar. 8. Perfeito. Já tava certinho. E nós começamos com o Alastor. O que vocês veem na frente de vocês? A Ilvara e um monte de lacaios dela. Ela avança no acampamento. Você já vê que tem uns dos seus colegas, os que não estão aqui, que já estão apagados. O veneno de Drow já fez efeito em cima deles. Senhores, vocês vão voltar daqui comigo. E vocês vão cumprir a sentença de vocês. É aqui que a liberdade e esse passeiozinho pelo Underdark acaba. É você, Maquia. A opção por bem ainda está valendo? É só vir. Não existe opção por bem. O que vocês acham? Existe apenas escravidão. Eu não libertei um povo dos miconídeos para ser escravo de Drow. O Telspar podia não crachar agora, ia ser bem legal. Telspar crachou. Podia não. Eu fico em choque com o meu discurso. Eu concordo com você, eu acho que escravidão é paia. Pai. Devemos ir contra esse tipo de ideologia. Isso mesmo. Sabe as palavras, caro mago? Tá, o teus pais. Escravidão é paia. A gente vai ter que abrir de novo teus pais, rapaziada. Abre os técnicos, pessoal. Abre a Steam. Ups. Não, galera, por incrível que pareça, a gente não tem um servidor pra rolar os teus pais, assim. Tá indo, calma. Carai, você não Felipe, abre entretém o público.
Entretei o público, vai. Cara, eu vou mudar a corte, tá ligado? Felipe, o que, que vai tem rolar mesa? Essa semana, né? Tem mesa, não tem? Tem mesa do Marcos, tem já tá confirmado, eu acho. Já tá confirmado? Já tem gente suficiente? São duas sessões, olha, já tem quatro confirmados. Só, hein? Mas tem mais vaga, né? Tem. Acho que mais tem duas. Tem quatro confirmados, tem mais duas vagas. Tem mais duas vagas, aí, ó. Vamos rolar o two-shot do Marcos. Dois créditos. Se você quiser sofrer em dobro. Double tap. Se você quiser morrer, realmente não gosta. Se você quiser perder dois personagens. Ou se você gosta muito da sua vida, não, piorar ela um pouco. Nossa, que agonia que aqui dá. Aqui estamos, senhores. Nossa, quanta camada. Voltamos. Pronto, olha só, é o seu turno. Você tem cinco alvos à sua frente. Do it. Do it. Do it. Do it. Oi? A gente tá lá, viu? 5, 4. Não. Então não tem. Não tem do mas tem os do it. O do it é só pra isso, cara. Ele tem web? Então eu acerto 4. Mas não tem. Eu vou usar Cloud of Daggers. Aqui no meio? Isso. Qual que é o raio do Cloud of Daggers? É 5 feet. É um cubo de 5 feet. Um cubo? Vai lá. Isso. Ah. Pega. Você pega todo mundo, cara. Bem aplicado. É tem mais duas? Não, não, é que um cubo de 5 feet é só um quadradinho, né? É. Não, você não tem um cubo de 5 feet aí? Um cubo de 5 feet é um quadradinho. É. Yes. Não é 3 feet? Não é 3 feet ou... É um quadradinho. Quadradinho? É. Mas veja bem, se você girar o seu quadradinho assim... Ele cabe aqui no meio sem acertar em ninguém. Ele pode ser um loser. Não, mas um quadradinho, tipo um tile, não são 3 feet? Pega em 4? Não, não, são 5. Não, não, 5 feet é um quadradinho só. É um... É literalmente um quadradinho. Sim, é um quadrado. É um quadrado. Cara, você pode escolher uma pessoa, basicamente. Em que ano? Você pode deixar aqui no meio pra qualquer um que passar pelo meio ser afetado, mas é uma pessoa só. Tá. Dá pra pegar dois, não dá? Será? Dá pra pegar assim, quarta edição ainda, tipo, dividido, eu acho. Dividido assim, metade e metade. A terceira? Eu vou colocar dividindo metade e metade naqueles dois ali. Nem se apontando assim não me ajuda muito. Aqueles dois ali. Não tá vendo, porra? Mais dois. Esses dois. É, exatamente, esses dois. Claramente esses dois, Bruno. Esses dois estão afetados. Porra, cara. O cara tem dificuldade. Eu tenho TDAH, mano. Ou você? Ele que não entendeu. É verdade, faz sentido. Sua mensagem, claro. Eu tenho que fazer um save, né, Cloud of Daggers? Primeiro. Não. É não? Só... Ah, não, Cloud of Daggers. Cloud of Daggers. Ah, é verdade, Cloud of Daggers. Não faz mais safe. Então, roubado. Tenho... Quantos de dano nós temos? 6, 7, 9. 9? 9 em 2, tá bom. Verida, é isso. Eu começo a fazer tipo um portal assim, em cima deles, girando meu braço. E aí começam a cair. Girando assim. Tá bom. Girando. E aí começam a sair as adagas assim, cortando eles assim. Esse... Girando. Muito imersivo. Cara, esses dois. Vê se o microfone tá ligado também. Tá. Tá ligado? É pra estar. Esse microfone tá ligado. Alô. Agora. Johnny, seu turno. Johnny. Você está aqui desse outro lado. Você tem a Ilvara e três guardas em sua frente. Tem uma posição que eu consigo estar no range dos quatro. No range dos 4, é difícil. É, tá no range dos 3 da frente, pelo menos. Tipo, se eu ficar no meio, isso aí, eu consigo pegar os 3? Cara. O meu braço não é tão comprido. Não. O cara não respeita os quadrados quando monta um mapa. Não respeita os quadrados. Acontece isso. Não, se bem que você tá aqui, tem os... Se contando que esse esteja nesse quadradinho, esse esteja nesse. Esse daqui que você não consegue pegar, hein? É porque ele tá no... Esse tá mais pra trás. Aham, tá. Não, tudo bem, eu vou ficar aí. Em uma posição que eu consiga meio que proteger a Mif. E eu vou usar... Minha bonus action. Tanto faz, na real. Eu vou usar minha ação pra dar dodge. Dodge? E eu vou bater com a minha bonus action uma vez. O cara é meio tchola, velho. Batendo do meio. Não tem voz hoje porque minha garganta tá ruim, tá? É half tchola. A garganta foi pro pau? Foi. Felipe, faz a minha voz por mim. Não, por favor, não. Deu 24 pra acertar. 24 acerta, cara. Então deu um total de... Vou usar o dado do Prince pra dar dano. Deu 9 de dano Blood. Opa. Cara, sentando ali a porrada. Mais alguma coisa no seu turno? Só isso. Perfeito. Deu um soco esquivado. Um soco esquivado.
Agora. A diferença da dodge, se da dodge com sua ação, você não gasta. Nós temos a Asha. Ela vai dar um passinho pra frente, ela vai olhar pros dois que estão aqui. Monk 2024. E ela vai... Vocês veem uma luzinha caindo do céu em cima de vocês. Eu preciso que vocês façam deck saves. Pro Fire, o que será que é? Eu falei. Tá? Não tá certo. Eu vou gastar aqui. O DC é 16, by the way. Tá certo. Eu estou sempre certo. Menos quando você tá. É, mais ou menos, né? Eu vou usar um luck point. Menos quando o Rafa descobre rerolar. Mano, desde quando você permite luck? Porque é o segundo cara usando luck nessa. É que o luck tá bem nerfado, velho. 14. O Felipe me convenceu a liberar o luck. O luck agora é vantagem. Oi? 14. 14. Não tem mais. Não é mais tipo, eu rolei uma bosta, deixa eu rolar de novo. Você escolhe vantagem. Eu transformo minha desvantagem em vantagem élfica, não existe isso, mas. Isso era pica pra caralho. Isso era pica pra caralho. Então, os dois falharam, aquela luz envolve vocês. Vocês estão brilhandinho no escuro assim. Todo mundo tem vantagem contra vocês. Um fairy fire. Nesse momento. Não é tão legal quando usa contra você. Quem que castou isso? A Asha. Asha, tá. Tem que achar ela, né? Putz. Pega uma BN pro Danny. É, aproveitando. A catapulta. Aproveitando, tem mais duas BNs. Mais duas BNs? Mais duas BNs. É aquela live que a gente fez essa semana. Cara, é cara, mais duas BNs, é. É que na última também não saiu o BN, então são duas lives. É. É bom isso aí, tá? Uma vermelha. Uma... Nossa, e pior que alguém falou que. Que era dourada mesmo? Uma vermelha, mesmo. Oi? Que era vermelha, dourada mesmo? Essa aqui? É. Alguém aqui disse que é vou tirar uma cara, vermelha. Que é o World Magic. Quem ah, eu falei que ia rolar. Ah, tá. No meu turno eu vou rolar. Assim. Foda-se. Pois é, alguém falou que ia tirar uma vermelha. Mas a vermelha é o quê? A vermelha é, Legendary ruim. Reaction. Eu posso fazer uma ação a qualquer momento. Ele pode foder a gente com mais isso. Recursos. Amarelinha é o quê? É boa. É o World Magic. Rola na tabela de World Magic e o que cair. Pode usar agora? Ah, legal. Oi? No seu turno. Tá bom. Como a gente tá em combate. Né? Eu tá acho bom. Que é o turno dele. E é o seu turno. Se você é quiser usar isso aqui, você pode usar. Pro Felipe não ela faz usa. O quê? Magia selvagem. Você vou rolar uma tabela na... de um... E alguma coisa. Sem alguma coisa. Você, você pode tacar uma fireball ou pode tacar uma fireball no seu pé. Tô de boa. Sim, uma fireball no pé dela agora não é o pior. Cara. Dá dano. É 20, pega todo mundo. Não, mas veja bem, eu acho que não pega eu. Filha da puta. Gente, eu não vou rolar uma fireball no pé. Pega a bundinha do Alan. Ah, não pega, né? Pega pra caralho. Eu não vou rolar uma fireball no meu pé. No máximo ele vai ficar que nem aqueles... É complicado. 2% de chance de cair a fireball, cara. Aí é complicado. Fica com o avental de hospital. Eu olho pra... Eu olho pra Ilvar, assim, tipo... Né? Atrás do... De trás, né? Do Johnny. Tipo, a gente não vai voltar. Vai sim. O que você fez? É 21 no Guiding Bolt. Tá, o Guiding Bolt é com desvantagem, tá? Porque tem bastante gente na sua frente. Tem dois caras na sua frente. Ah, então vai no cara da frente fazer o quê? Não. Escolha, você quer ir no da frente, você rola de novo. Você quer ir nela, você rola com desvantagem. Você rola de novo também. Ai, meu Deus. Tá, vai nela, vai. Desvantagem. Eu sei, já vai. Vai. 20 natural. Ou seja, deu 21. Ou seja, deu 21. Pode. Pode rolar o dano. Yes. Gadbol de que nível? 2, 3 e depois eu rolo mais um. São 4? Eu sei, depois eu rolo mais um. 8. 11. 12. 12 de raid? 12 de dano? Eu queria deixar registrado aqui que é o segundo Guiding Bolt que ela solta e o segundo que ela acerta, tá? Caralho, 100% de... Estatisticamente, você não acerta mais nenhuma campanha ainda. Oh, shit! Na tua vida. Para de mim. Na tua vida, na verdade. Espero que você aproveite quando durou. Mas e uma com coisa, a minha bonus pega, action... Ela começa a brilhar. Então ela tá dourada. Com a tua bonus action. Vocês têm... O próximo ataque contra ela tem vantagem. O que, que você vai fazer? E com a minha bonus action... Num rompante de coragem. Uhum. Ela olha, eu olho pra ela e falo assim: e eu posso não ser a mais forte e corajosa, mas eu também vou ajudar
e casto Shield of Faith. Você não pode. É duas magias de concentração. Duas magias. Não. Não. É duas magias no mesmo turno. É duas magias no mesmo turno. Mesmo com bônus action? Sim, com bônus action. Você não pode gastar mais de um spell slot. E é por isso, crianças, que vocês precisam ler as regras antes de jogar. A regra foi exatamente agora é muito mais simples a regra. Você não pode gastar mais de um spell slot no seu turno. Fácil. É muito mais simples. Cara, se você castar com o bonus action, daí na reaction você não pode. Mas se você castar com o bonus, cara, você não pode gastar mais de um slot, velho. Simples. Acabou, cara. É, você não pode. Ok, então não vai ter mais de dois até agora. Não vai, tá podendo. Fica pra próxima. Tudo bem. Tudo bem. Agora é o turno do Shor. O que pode acontecer de Shor? Eu posso morrer nesse mesmo. Quatro caras, mas... Eu tô bem. E o Shur, ele vai dar uns passos pra frente pra sair do Cloud of Daggers. Are you sure? Yes, I am sure. Yes, very nice. Sure. E ele vai bater no Porto Belo. Não, mentira. Ele vai bater no Alastor. Bate aí. Com vantagem, né? Primeiro ataque, por causa do Não é pai. Só o primeiro não, tá? São todos. Isso dá um total de 20 pra acertar. Silvery Barbs. Não. Isso vai te dar 10 de dano slashing. Eu posso usar Silver Barbs? Não. Silver Barbs é uma magia que não existe. Porque Silver Barbs é do... Agora eu tenho uma desculpa, Silver Barbs não é do 5.5. Ué, mas eu tenho aqui na minha ficha. Tá com conteúdo Legacy ativado, tem que desativar. Não é Legacy. É compatível. É expanded. Mas foda-se. Não existe. Nunca existiu o Silver Barbs, na verdade. Tá. Você toma 6 de dano piercing, slash, na verdade, da espada dele, mais 8 de dano de poison. Tá, calma. Um total de 14 de dano. Vamos lá. Nunca existiu o Silver Barbs. Foi quanto? Silver Barbs. Total de 14 de dano. 14 de dano. Isso no primeiro ataque, claramente. Ah, calma aí. O segundo ataque vai no Porto Belo. Que isso? Também é com vantagem. E dá um 20 natural! Pô, esse erra, tá? A gente tinha dormido, né? Eles chegaram pra gente dormindo. Sim. Então já deu long rest, velho. Não deu long rest, né? Deu. Não deu long rest. Não deu? Ah, então pau no cu de vocês. Eu tava full. Eu só preciso de um short, cara. Tá, você vai tomar um total de 11 de piercing. Tá. Mais quanto? 27 de... Pois... Quanto que precisa pra você cair? Caralho. Quanto que precisa 11, pra você cair? 14 de poison. Oh, tô vivo. 11 mais 14 dá quanto? O famoso 25, 25. Né? Isso. Esse cara que é o engenheiro da Reno. E agora são todos os guardas. Ainda bem que eu tô cheio de louco. Vai ser um ataque no Porto Belo. Aham. Uh-huh. De crossbow. Cara, eles vão errar, cara. Ele tem vantagem, mas ele não tem Jesus. É, ele tirou 25. Ah. Tem Jesus. Um total de 7 de dano. É, o Kai. Outro ataque no Alastor. É com vantagem, mas como o Shur tá bem na frente, se anula. Você sabe que existe a regra de half cover, né? Que é mais 2 de AC. Tá bom, então é com vantagem. Só com mais 2 de AC. Deu 17 o primeiro hit. Você tem mais 2 de AC. Shield! Shield, se você vai pra quanto? E vai ter mais um ataque em você. Vai pra... 14... 19. O segundo ataque dá 10. Mesmo com vantagem. Então dois hits que não te acertam. Porto Belo caiu. Agora ele não me ataca mais com vantagem. Otário. O Shor vai chegar levantando. Acerta. Esse era o meu plano o tempo todo. Aqui do outro lado nós temos mais 3 ataques. Esse vai bater melee no Johnny. Eu não me arrependi de tocar isso. Ó, ataque melee, tá, cara? Desvantagem. Eu tô fazendo. Desvantagem? Eu tô velho demais pra isso. Aqui pra trás. Isso dá um total de... Desvantagem dá 13. Não. Não acerta? Não. Nunca acerta. Esse outro cara vai bater melee. É desvantagem também por causa do dodge, né? Sim, o dodge até o final do turno. Esse deu 17. Também não acertou. Pô, puta que pariu. Vai? Que caralho. Esse aqui vai tentar bater na miss. Aqui de trás. Ele vai passar Nossa. Por mim trocando um ataque de oportunidade. Não, ele vai de crossbow. Mas ela tem mais 2 de AC por causa do half cover. Dusty, não. Você que tem que dizer, né, cara? No, she does not.
Deu 7 me pra deixa. Pum, no escudo. Porto Belo, faz o death save aí. Tira um. Se você tirar um, você tá morto, tá? Por causa da B. Calma aí, pô. Que gol. Não, deu 14. Que merda, os dois healers estão de um lado e os que precisam ser healados estão do outro. Cara, você sabe que tem visão aqui, né? Tipo, não, tem uma, sou... não tem uma barreira. Eu só healo no melee, cara. É uma panela ali, cara. E agora é a Ilvara. Não, os Snorlax. É. Não, pode. O cantrip pode usar à vontade. Cara, a Ilvara vai começar, tipo. Fazer um negócio com a mão lá. Ah, não, vagalume, vai piscar do outro lado. De Loth. Me ajudem. E vocês veem duas aranhas gigantes começando a descer as paredes, indo atrás de você. Nossa. Na verdade, eu não vejo. Eu acho que é pra ir, né? Deixa eu pegar duas aranhas. Spider. Ela meteu as arametriumzintos dela ali. Eu gostei desse negócio de começar a sessão num combatinho assim, já... Dá um grau. Já pra ficar esperto, né? Phase Spider. É tipo tomar uma tapa de luva, né? É a Phase Spider. Typhoon and Spider Face Man dentro, Cyberpunk. Né? Certeza que é aquele ali. Nossa. O nome da Ilvara agora é oficialmente Vilvara. Vilvara? Ui. Sim. Tá, só por essa ofensa, as duas aranhas vão te atacar. Ah, oxe, não fui eu. Foi uma pessoa do chat. Atacou o cara do chat, então. 13. Não acerta, né? Tô indo pressão. E 9. Também não. É, Silver Barb, sim. Não existe essa maior... Alastor, eu tô parecendo uma tartaruga, assim, embaixo do escudo. Deixa eu ver. Você tem o seu colega um caído do seu lado e você tem o Short olhando com uma cara de puto. De puta? Cara, quer saber? Are you sure? Ah, esquece o que eu tô falando. Você não precisa fazer death saves, porque os ataques são não letais. Ah. Justo. Faz sentido. Apagado. Tá. Por questões de flavor, o veneno dos Drolls entrou na sua corrente e você apagou. Ok, eu aceito. Certo, deixa eu ver. Eu podia fazer. Spread the Dying é touch. Eu vou. Não, desde quando? Desde o início. Olha só. Meu Deus do céu, o que eu posso fazer, cara? Eu sou um mago que tá frente a frente com uma porrada de. Dá maluco. Um tapa na cara dele, velho. Mostra dominância, na velho. Na primeira edição, o mago dava cajadada. É. Dá uma cajadada na cara de ser arrombado aqui. Olha o tamanho do pau que você tem na mão, filho. Sim, quinta série, entende. Você tá passando muito tempo com seus filhos. Eles não estão na quinta série. Ai, agora eu não sei se eu meto o pé dali. Você tem 10 segundos pra pensar. 10. Vou fazer o seguinte, vou dar um Mr. 9, Step. Pra onde? 8. Cara, eu vou. Você tem como subir nas paradas aqui, se você quiser. Ai, então, Porto Belo. Vou subir um pouco atrás ali da Mish. Aqui? Não, um pouquinho mais pra baixo. Não quero tomar uma queda. Aqui? Uma queda. Some. Eu vou dar um TP pra lá. TP. Um blink. Não tem ward. Caralho, cala a boca, mano. Hoje você tá que tá, né? Tá difícil hoje. Tá difícil mesmo, hein, Felipe? E por enquanto, é isso, cara. Não tem muito mais o que fazer. Caralho, você não deu uma Firebolt pra atacar? Mas é ação, né? Ah, não, é verdade, né? Nossa, você me deu um clareamento mental agora. Clareamento dental? Isso, exatamente. Eu vou dar um... Mind Silver naquele maluco ali que tá no Cloud of Daggers. Mas ainda tem Cloud of Daggers? Você fez a concentração? Ah, você tem que fazer um concentration. É verdade, né? Nossa, não falei. Não tem Cloud of Daggers. Não existe. Mas a daguinha... Então vai de Firebolt, né? 13 mais 7. Acerta pra caralho. Famoso no D10 de dano. Que pode ser 1. Ou 10. Estatisticamente. Eu faço assim. Faz uma brasinha. Estatisticamente, o próximo é 10. Nesse momento, é a nossa querida. Pasha. E ela vai. Fairy Fire Concentration, eu imagino, né? É. Ela vai dropar a Concentration no Fairy Fire. Uhum. Ela vai olhar aqui, no meio do nosso querido.
Alastor. Bem no meio. E ela vai castar Darkness, centrado em você. Nossa, que vagabundo. Nossa, que vagabundo. Pega a Mif nessa merda, mano. Não então, sei, eu não lembro. Quanto é o raio da Darkness? É, 15. Pega até eu nessa. Qual é a consequência disso? Tá tudo escuro. Eu vou dizer que até aqui atrás. Tá. Uma bola de escuridão. Aqui não se vê nada. Você não tá vendo nada. O Alastor não tá vendo nada. Mas as aranhas claramente têm Tremor Sense, né? Porque... Eu tenho Tremor Sense. Você tem Tremor Sense? Eu tenho Tremor Sense. Fica pra caralho. Eu acho que o Tremor Sense do anão, ele funciona... Sim. No chão. Oi? É no chão. Eu só preciso ter contato com rocha. Não, beleza, você consegue saber que as aranhas estão ali. Ok, elas não foram lugar nenhum. Eu acho que para suas curas isso tem um problema. Você tem que ver o alvo. E nesse momento é você. Escuridão. Você sente que as duas aranhas estão do seu lado. O que você faz? Darkness. Light não vai, né, resolver o meu problema não, de... Não, tem que ser uma magia de nível 2 ou superior, de luz pra resolver. Não, ao contrário, nível 3 ou superior. Não, Darkness é nível 1. Mas o Darkness ganha de magias de nível 2 ou inferior. Ah, é? Caralho. Ela, no empate, curiosidades. No empate ela ganha. Mas ela é nível 1, mas não, de nível 2 ganha. Não, ela é 2. Tá, Darkness é 2. É 2? Darkness é 2. Que estranho. Com certeza esses draws não tem no site. Com certeza não. Não, aí é demais. Nem os draws vêm essa draw... merda. É não, ninguém tá vendo porra nenhuma aqui dentro. Escuridão mágica, ninguém vê. Bom, vamos largar um Tall the Dead na... Você não vê. Você não vê. Você não vê nada, você não vê ninguém. Não posso. O alvo. Você tem que ver o alvo pra castar a maioria dessas magias. O que você pode fazer é dar uma escudada. É, porrada, porrada você consegue. Porrada milícia consegue. Por causa do seu Tremor Sense. Com não, vantagem. Com desvantagem. Normal, né? É normal. Com vantagem. Ela tem Tremor Sense. Ah, é verdade. Eu não sei se é. Nossa, vai ser eu acho que Tremor Sense não é assim que funciona, não, cara. Tremor Sense é estranho. Deixa eu pegar na. Vamos ler. Não, vai pensando o que você vai fazer enquanto o Felipe vê o Tremor Sense. Ah, justo. Eu posso ver? Vejo. Vejo o Tremor Sense do Dorf. Bom, vamos. É Tremor Sense site. Vamos dar uma. Uma escudada nessas aranhas. A princípio, então... normal. Sem vantagem, sem desvantagem. Se errar, você roda mais um e a gente espera. Tá bom. Nossa, errei. Roda mais um e espera. Tremor Sense não pode substituir visão. Então, tá, mas isso é pra magia. É, mas aqui... o ataque é a mesma coisa, né? O ataque também visão baseia na visão. Funciona pra ataque também. Ah, é mamar. Então, se você não tá vendo porra nenhuma, seria com desvantagem. Se você já errou o primeiro... Mas bom, não seria com desvantagem, seria neutro. Porque as aranhas também têm desvantagem. Enfim. Errou. Se... Ah, não. Esquece. Fala baixo. Assim, você consegue sair desse Darkness, se você quiser. Elas não estão... As aranhas não veem você também pra te dar ataque de oportunidade. Boa. Vamos sair então, né? Você teria que vir aqui pra frente. Aqui você não está no Dark. É. Vamos pra lá então, né? Boa. Mais alguma coisa? Agora eu não tô dedete. Perfeito. Tá, agora você consegue. Mas acho que ela não pega, não. Eu acho que ela sai. Ela tem que passar no Wisdom. É? Não sou eu que jogo. É você, Bruno. Cri. Wisdom save. Um. Então ela toma um D12 de dano. Ela já tomou dano? Já. Ela tomou um Guiding Bolt. Ah, é verdade. Uhum. Dano necrótico. Necrotic. Assim que eu achar um D12. Isso é um D12? Isso é um D12. Um D12 Edge Lord Damage. Nossa. Deu um? Um. Edgelord. Deu boom. Deu um de dano. Aí é foda, né? Aí é foda. Agora o Shor. Ele vê o Porto Belo caído. Ele vai andar aqui pra frente. E ele vai castar. Você não pulou meu turno, não? Perhaps. E aí, cara? Putz, é tranquilo. Você, vai lá, manda. Tranquilo. Agora que eu vi. Depois do Alastor era você já. O quê? Podia. Tranquilo. Mano. Eu vou bater no cara que eu bati uma vez. Esse aqui? Isso, com a minha ação. Deu... Preciso de uma um natural. E agora eu vou usar um ponto de... Que? Focus. Pra dar um... pra dar um Flurry of Blows. Primeiro ataque nesse brother mesmo.
Pegou. Deu 2 natural. E o terceiro ataque vai dar... 12, cara. 2? Isso é um 2. Não? Isso é um 2. Não, isso é um 9! Então dá... Esse cara comemorando 9. 9 mais 1 milhão que ele tem? 16 certo. Deu 11 de dano bludgeoning, então. Esse cara que importante. E o outro ataque deu 18, mas é, deu 25 pra acertar no... Eu dou um passinho pra frente e me meto onde esse cara... Em cima do corpo desse cara. Isso aí mesmo. Eu dou em um dos brothers. Eu Qual dou dos no... dois? Eu dou no da esquerda porque ele é comunista. Perfeito. Mas é o da sua esquerda ou da esquerda da Yubara? Da minha esquerda. Perfeito. Manda bala. Dá 9 de dano bludgeoning. Mais alguma coisa? Só isso. Agora é o turno do Shur. Ele vai vir, ele vai subir na tendinha que vocês tinham pro acampamento. Uhum. E ele vai pegar o hand crossbow dele e ele vai dar um tiro nas costas da Myth. Mas tem... Não, a Darkness não pega. Que desnecessário. A Darkness não funciona tipo assim, uma bola de escuridão não tá tipo... Mas eu acho que ela acaba. Da cover? Tipo uma... Você tinha parado no 13 da outra vez. É, você tinha parado no 13 da outra vez. Mas pode... Smokear no CS com Darkness. Ele tem que ficar aqui embaixo. Ah, e agora ele consegue. Shit. Mas ele tem o cover da Deu 22. 22? A aranha não dá cover. Tá bom. A aranha não dá cover? Não. Não, ela é baixinha. Pegou, né? Half cover. Rapaziada. Rapaziada. Pegou, né? Half cover. Tá, 8 de dano piercing. E eu preciso que você faça um save de Constitution, por favor. Pra não mamar o veneno de dragão. Saudades de um combatinho difícil, né, Felipe? É sempre bom você saber a Constituição. Saudades de um combatinho Conhecer difícil. Conhecer os seus direitos, Felipe. eu tenho... Cara, eu não posso derrubar o Felipe, porque ele fica sem fazer nada. Falando merda. O comentarista do Eu tirei 8, mas eu tenho vantagem. Contra Poison? Contra Poison. Uhum. Ah, é verdade. Ah, não. 15. Deu 17 agora. 17? Você resistiu os efeitos. Mecanicamente eles têm resistência a poison porque eles tomaram muita cerveja ao longo da vida e... Porque eles são parrudos, né? Cara, eu tô quase fazendo esses draw bater em você, velho. Tá, esses dois aqui vão bater no Johnny. Morto. Certo. Straight agora, eu não dei dodge. O ataque deu 2 no dado. Errou. O segundo ataque deu 2 no dado também, vai tomar também. No cu. Não faço. Esses três aqui... Eles não tem muito o que fazer. Cara. Bruno, você vai aumentar meu dano se eu perguntar quanto que eu tomei de dano mesmo? Sim. Escolhe um valor aí que seu coração manda. Roda um D8. Acho que eu não. Não, acho que era 7 a. Porto Belo, faz o Constitution, por favor. 8. Deu 3 no dado. Tudo bem. Aí o Vara. Pra um total de 5, tá? Ela vai olhar pra todo mundo que está em volta dela. Porra, estrábica pra caralho. Os amiguinhos. Os Ainda amigos dela. Não pode me olhar. E ela, Tiloth, esteja no nosso lado e atenda nossas preces. E ela vai castar um Mass Cure Wounds nos amiguinhos dela. Tiloth esteja conosco. Ele está no meio de nós. Ela. Eu acho que o único que tomou... Alastor. Não sei, talvez seja. Você. Você tá numa bola de escuridão, você não vê porra no nenhuma. Alto. Cabeça, você não vê nada. O bom é que o único que Cara, tinha tomado dano tipo, era ela e o... Eu tô muito alto. Dá pra descer, assim? Tipo, você tranquilo. Não tá vendo nada? Você não vê o seu pé? Não, não, vê... não, mas com a Ele percepção subiu, de assim. Quando eu vi, assim, Cara, subir. Você tá a uma certa altura. Descer daqui vai ser difícil. Ah, tá. Assim, é porque você não sabe como descer, né? Você não tá vendo o chão. Você sempre pode pular, cara. É 5 feet de altura. Se eu pular... Será que é só 5 feet de altura? Vamos ver. Ah, mas pode ser, né? Não é 12? Não, não é 12. Não. Cara, essa Boa, 10 feet. Eu tô mudando se eu cair de 10 feet? Um D6. Depende, se você cair de cara ou você é velho, né? Você pode quebrar alguma coisa, né? Eu não vou fazer uma piada você com pode quebrar o... Não hoje. Faça. Não, não posso. Faz aí. Não. Ué, por quê, Felipe? Não posso.
Cara, dá vontade de sentar. Snowballs. Eu vou descer, cara. Pô, né, véio? Pior que vai acontecer se quebrar a perna. É, eu vou descer. Eu vou destrezamente. Quebrar o pescoço descer. É objetivamente pior. O cox? Não. Quebrar o pescoço você morre na hora. Quebrar a perna você morre agonizando. Não necessariamente, cara. É verdade, você pode viver. Pode ficar. Você não vai sentir a... Vai poder arrancar a cabeça, né? Os membros. Eu já trinquei o cox, sabia? Você não tô muito forte? Eu errei quando fui pular na piscina. Ah, tá. Caramba. 16. O que você tá tentando 16. Fazer? Desculpa. Eu tô destrezadamente... destrezadamente. Cara, você vai descer de... se apoiando assim na piscina, tá ligado? Você desce até aqui embaixo. Você tá achando... Sabe no Minecraft, você tá cavando, você escuta o barulho das aranhas do lado da parede? Não. Esse barulhinho que você tá escutando. Cara, eu vou tentar dar a volta. Deixa eu ver. Eu vou escutar esse barulho e falar... Ai, que isso? Eu vou começar a andar, tentar dar a volta ali na aranha. Faz um perception, por favor. Isso aqui peludo. E tem um balde com água quente aqui no meio. Sabe? 16. Você consegue dar a volta no balde, chegar até aqui, você sai do darkness e acabou seu movimento. Você. Eu. Tá. Vou fazer o seguinte então. Cara, eu não consigo por embaixo, velho. Deixa eu ver. Eu vou usar o que eu tenho, né? Vou usar o Call of Dagger de novo. O que você tá girando? Cluster. Girando. Eu vou usar no meio dessa mulher aí e do último cara que. Nosso amigo monge aí bateu. Você gosta de fazer isso capulando, cara? Te faz feliz? Cara, aqui é um negócio mais legal ainda, velho. Pica. O que você fez, novo? Pica. 12. Ó, fazendo a lista também, ó. Ó, um Magic Missile. Coro. Que da hora. Que legal. 12 pra acertar. Deu 12, 12 de dano. Ó, esse cara... Ah, não, ele tá full life, né? Porque por causa do Magic Missile, ele vai de asas pra cima. Mais alguma coisa no seu turno? Mas deu vara também, né? Cara, é, deu na vara aí e no rapaz, nome. Eu vou fazer de novo o portal ali, girando as faquinhas assim, entre essa... Johnny, my man. Yes, Paco. Eu vou bater na Yovara. Olha a faca! Bate no Felipe. Não, dá um tapa na cara dele de verdade. Usa um Cure Wounds e dá um tapa na cara dele. Yes, papai. Eu vou bater na Uvara. Com vantagem, porque o Guiding Bolt ainda não foi estourado. Não foi usado o Guiding Bolt. Então eu vou estourar esse Guiding Bolt. Deu 17 pra acertar. 17 acerta. Vai dar um D6 já. Deu 8 de dano Blood. 8? Cara, você dá aquela porrada no beiço dela. Cala a boca, vagabundo. Que isso? Mais alguma coisa no seu turno? Vou bater. Dá que eu te dou outra. Vou gastar um Focus Point pra dar mais duas. Primeira nela também. Deu... Errou. Deu 3, natural. Putz. E o segundo nela também. Se eu tivesse com desconto. Deu 12 pra acertar. 12? 12 eu acho que não acerta. É isso. Pô, vou ter que trocar essa magia aqui. Se eu tivesse vivo, eu teria acertado meu ataque. Agora é o turno. Não, eu vou usar o minha Heroic Inspiration pra rerolar isso. Deu 24 pra acertar nela. Deu 10 de dano. Saúde. Deu 10 de dano Bludgeoning. Mais alguma coisa no seu turno? Só isso. Acha. É, não era Concentration não, tá? Essas aranhas. Ela vai chegar aqui. A menos que o Bruno esqueceu de rodar o Concentration. Você não tá vendo, cara? Agora é aranha de Schrödinger. Você não sabe se ela tá aqui ou não. Realmente. Nossa, aquelas aranhas que teleporta do Baldur's Gate. Nossa, é o saco. Cara, a Asha vai chegar no corpo do Porto Belo. Que isso? Ela amarra ele. Ela põe a mão. Cara, você tá deitado com a dela, literalmente senta em você. Que põe isso? A mão no seu peito e começa a passar algum tipo de energia pra você. Que isso? É isso aí mesmo. É você.
Morto não diz não, né, cara? Calma aí, pô. Morto não consegue. É só dizer não. Ai, meu Deus do céu. Mif, tá. Você sente as aranhas? Eu sinto as aranhas? Faz um perception. Com tremor sense, né? Tremor sense, né, amigo? Faz um perception. Às vezes elas não estão se mexendo. Realmente. 11... Deus do céu, eu sempre volto minha ficha pra nada. Vai dar 17. É um bom palpite. Perception mais 4. 15. Ou elas não estão ali, ou elas estão paradas, mas você não sente nada. Bom ponto. Bom ponto. Ok. Agora eu vou dar. Eu vou conceder um Shield of Fate. Agora eu não vou levar meio um único ataque. É isso aí. Eu vou dar Mage Armor pra você depois. Não faz isso não, que você piora ambiente. Meu AC. Sério? Porque Mage Armor fode todo. Ele sobrepõe o meu Unarmored. Fuck you, Mage Armor. Sabe, eu for, tipo. Né? Aí o Vara vai castar Mage Armor. Uou. Eu acho que eu. Nossa, eu não sabia. E aí, só pra não perder o apto, né? Maior, eu acho. Hã? Mais um tal de Dead na moça ali, que eu realmente não gosto dela. Eu não é você que 18. Roda. 18. Não é você ah, que não, roda. Verdade, é verdade, não sou eu que roda. Tal de Dead não 17. Tem acerto. O maior defeito do clérigo, cara. Você não rola todos os ataques. Você não rola todos os ataques. Acabou o seu turno? Ignis. Ignis. Agora acabou meu turno. Futuro, tá? Vocês veem o Shor. Ele. Ele pega assim. Ele dá uma. Ele pega, parece que um frasquinho de Draw Poison, ele dá uma... O suco, me abençoe. E ele vem correndo pra frente e ele liga um Spirit Guardians conforme ele rola, conforme ele vem pra frente. Não, não fui eu que dei essa ideia. Né? E ele chega aqui. A falta de necessidade. E agora o Spirit Guardians dá dano quando entra, né? Ah, tem sim. Ele não libera. Qual que é o range do Spirit Guardians? Acho que é 15. É uma, nossa, é uma todo mundo faz, hein? Inclusive nossa. O Porto Belo, né? Quando ele lá atrás. Não, ele liga quando ele chega aqui na frente. Tá, tudo bem. Save do quê? O Spirit Guardians é save de Dex, né? Wisdom. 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 Cara, uma aura se forma em volta dele e vocês veem um monte de aranhazinha subindo no corpo de vocês. Aí é foda, né? 23. 23? Eu não estou falando que ele quer, tá? Ai. Mas ele pode escolher quem é afetado. Ou se ele não quiser... Afetar os amigos sim, dele. Ele não tá afetando o cara aqui que tá no range. Ah, tá. Peraí. Vai jogando. Vocês estão metade do dano, né? Vocês passaram. Então vai dar um total de 6 de dano. Você tá querendo ver se ele precisa ver, né? 6 de dano. Exatamente. Não, mas ele tá vendo mais. Todo mundo aqui fora. Mais. Tá certo. Ah, e o Darkness aqui. O turno da Ash passou o Darkness aqui e foi dropado. As aranhas não estão mais aqui, tá? Brabo demais. Era concentration. Quanto de dano ele deu no Spirit Guard? Metade foi 6. 6. Ok. Uma coisa que eu aprendi com a mesa do Marcos é que sempre pode ser uma aranha que se teleporta. Logo mais o velho vai dormir aqui, viu? O Marcos mamou aquelas aranhas do Baldur's Gate que são mó easy, mano. E agora ele... Caralho, fiz Spider, mano, muito forte. Ficou botando essa merda. Caralho, cara... Ah, mano, aquelas aranhas são mó easy, mano. Tô forte, cara. Aquelas aranhas são mó easy, mano. Tá tudo bem, Takashi. Deixa o cara ter a dificuldade dele, mano. Esses três aqui. Três tiros na Mif. Ai. Me deixa! Primeiro deu 4 no dado. 20 natural. Ai. Precisa, né? E nós temos um 14. O 14 não tinha certo, eu imagino, né? Não. Quem mandou ser a Powerhouse? Powerhouse da party. Te dá 9 de dano piercing. Piercing Jackson. No! Meu Deus do céu. Mais 36 de dano de poison. Acho que ela cai, né? Cai. Talvez caia. É o Shield of Fate. Talvez caia. É a minha última geração, próxima geração caiu. Quanto eles tinham de vida? Antes de tomar esse dano? Eu tinha 28 de vida. Não, não tem 43 de vida no máximo. Tá. Não, baseado, eu me entrego, viu? E agora, esses dois aqui vão bater no Johnny. Aham. Uhum. E as papá.
agora. Cara, você tá sendo sugado aqui, velho. Não no bom. 18. Não acerto. Yes, papá. Cara, 18 e 2 no dado. Eu não acerto. Porto Belo. Não lembro, mano. O Johnny é destroso. Yes, papá. Eu tô ficando cansado desse filho da puta. Cansado? Cansado. Cansado, ô, Ivara. Eu não vejo gênio. Na verdade, Drauls são... Tá. Cara, ela vai olhar pra você. O padrão da língua deles é feminino. Eu preciso que você faça um Constitution Saving Throw. Constitution Saving Throw. Enquanto ela olha pra você e ela começa a fazer alguma magia, tá saindo alguma coisa do chão em volta de você. Você aguenta no soco, né? 15. Cara, você vai tomar 16 de necrotic damage com um monte de inseto, aranha no caso, começa a sair do chão. Ai, que corna. Cobrir você, você sente um monte de picada, você toma 16 de dano necrótico. Necrótico? Nesse momento, nós temos o Alastor. Tá, você e o Johnny de pé, o resto tá caído. Qual que é a situação do tô bem. Não toma uma porrada esse desgraçado. Tô bem. Tá, você tá bem? Cara. Marujo. Marujo, derruba eles, porra. Cara. Eu gosto que o Felipe foi bem influente nesse combate. Se é pra cair, é pra cair no dano. Aí o Varo do Cloud of Daggers, não foi turno. Cloud of Daggers não é no turno do cara? Aí eu tomei um 20 natural, um 25 e eu... É, tem que rolar o dano do Cloud of Daggers. Fala aí, que eu já adiciono. Esse aqui talvez vá de base, tá? Isso. Ó, agora a gente vai ganhar. Um a menos. Se não der tipo 3 de dano, ele vai morrer. 11. Ah, morreu. É 4d4, não tem como dar 3 de dano. Morreu movido. É no mínimo 4. Cara, eu vou dar... Que isso, cara? O quê? É isso aí, que sou muita energia. Cara, Magic Miss ainda, né? Magic Miss. Em quem? Eu vou... Vai ser na Vivara. Então. Você vai mandar os três, não? Vai! Vai, essa mulher aí! Shield! Vai ser no outro! Não, vai! Não! Você eu posso usar aquela. Eu posso usar aquela Bane agora? Desgraçado! Ou usa Bane de Olho Médico? Desgramado! Hã? Usa Bane de Olho Médico, foda-se! Alguma coisa vai acontecer, cara! Quer usar? A gente tá perdendo. Mas, cara... Quer usar? Acho que a gente vai gastar à toa. Tá bom. Sei que manda. Cara, tá aqui pra gastar, velho. Se chegar no meu turno de Death Saves, eu posso rolar ela? Ah, vamos rolar já, foda-se. O DM decidiu usar. Eu preciso fazer alguma coisa. Rola o DC aí, Felipe. Por um segundo, achei que você ia pegar o bolão. Cadê o bolão? Não, sai. Nossa, sai com essa merda. 49. 49 é o número da sorte. É da sorte. 7 vezes 7. Eu reganho todos os hit points, Felipe, e volto pro combate. Cara, pelo próximo minuto, os seus pensamentos, literalmente, uma voz alta narra os seus pensamentos. Silêncio! Não, você tá ali. Eu tô ali. Você não tá morto. Você tá sonhando, cara. Narre os sonhos do Porto Belo. Enquanto ele está inconsciente. Por favor. E lembrando, a Asha tá em cima de você. Quentinho. E aquela voz. Vou te dizer. Cara, então. Se isso não derrubar o concentration da Wilmara. Sua ação já foi? Seu Magic Missile já foi? Mais uma, Benny. Não. É isso aí mesmo, né? É isso aí mesmo. Você foi contando. Essa é a história, né? Que conta. Johnny, você. E essa puta agora tá com mais 5 de AC. Cara. Duas vezes. É. Mas imagina o quão ruim deve ser o Strength Saving Throw dela. Eu tenho que acertar o ataque pra. Não precisa. Nossa, uma vermelha. Takashi, pelo amor de Deus, leia as regras do monge, Takashi. Quem que
outra playa. Vai se fuder, tá ligado? Felipe, para com essa pilha. Você dá grapple nela, sobe nesse morro e joga ela lá em cima. Foda-se. Felipe, para de vir com essa pilha errada. É o seguinte, com a minha ação eu vou bater nesse brother. Esse aqui? É. Eu não posso te bater, eu te agarro e jogo lá em cima. Foda-se. Deu 15 pra acertar. 15 acerta. É o assim, inclusive. Deu... Eu posso rerolar esse? Eu acho que, se não me engano, eu posso, sim. Cadê o mesmo número? Deu 7 de dano. Bludgeon. 7 de dano? Esse cara já tá fudido, então ele vai de arrasta para cima. Agora eu vou usar a minha bonus action e gastar um ponto de focus pra dar um flurry of blows nela. E eu vou dar um ataque, porque o segundo eu vou transformar num hand of healing pra levantar a Mif. Mif, você heala... É, foi 7. Meu Deus. Porra, desculpa, cara. Eu virei pra lá pra não pegar o microfone. Como você disse, uma voz bem alta na voz pensamento. Duas Bene. Eu já peguei duas aqui. Ah, já pegou? Uhum. Uma vermelha e uma... dourada. Vamos fazer... Vamos... Isso aqui é do Divine Intervention, tá? Putz. Vamos... Essa tá dó, né? Vamos, pro Felipe não ter aneurisma, ela precisa. Tá se divertindo. Ela precisa fazer um saving throw de Dex ou Strength, sendo que o DC é. O DC é 15. Dex ou Strength, Dex. A sua escolha. Ela tirou 4. Ela não passou, eu peguei ela. Que isso? Caralho. Outra caixa não é não. Ah, agora é, né? O que, que eu faço com ela agora? Sei lá. Nunca cheguei nessa parte. Eu nunca cheguei nessa parte. Nunca cheguei nessa parte. Eu vou puxar ela pra longe. O cara, máximo que eu conseguir sabe andar. Sabe o que você pode fazer? Sobe se morre com ela, cara. Pera lá. Eu acho que não dá, né? Eu vou levar ela o mais longe possível. Tá. O mais longe que eu conseguir correr. Que provavelmente é metade da minha movimentação. Aqui. Parabéns. Belíssimo. Se você pegar o Fit Grappler, você pode andar sem gastar seu movimento. Extra. Agora é a Asha ou tem mais alguma coisa no seu turno? Não, acabou. Tem mais uma Bene. Ah, lembrando que a Mif tá viva, tá? Ah, vocês ainda têm vida? Sim, eu te dei 7 de vida. Vite. Eu só tenho mais um ponto de Ki, tá, rapaziada? Que problema, hein? A Asha, ela vai terminar o serviço dela aqui. Eu preciso que faça um Constitution Save, então, por favor. Cara, eu tô com medo, cara. É, 11. Rola um D4 pra mim. Cadê teu Heroic Inspiration, Felipe? Fim no cu, deu 2. 2. Pelas próximas 2 dias, o seu Constitution está dropado em 4. Então eu tenho 8 de Constitution. Pelos próximos 2 dias. Depende, não, eu tenho 10. Vamos dormir 12 vezes. 10 de Constitution. Tá bom. Não olhe de água. E ela vai chegar aqui. Ela vai olhar pra todos os nossos queridos. É, por favor. Caralho, muita tecnologia, mano. E ela vai mandar um Guiding Bolt com desvantagem na Myth. Obrigado. Com desvantagem, porque não, ela mentira. Tá caída, né? Vai ser no Alastor. Mas não precisa. É com desvantagem. Um Guiding Bolt com desvantagem. Se isso acertar, é porque é pra você morrer, cara. Você mereceu. Mas não é, né? Menor deu 10. 15 pra acertar. 15? Quem faz? Shield. Shield. Vou usar shield. Shieldou? Shield aí. Miss, é você. Lembra que você tá no chão, tá? Você tá prone, só lembra. Uhum. Você vê o Porto Belo caído pra um lado, você vê os dois de pé aqui. E mais 4 pessoas. 5, na verdade, com a Asha. Marca 30 feet ao meu redor, por favor. Coroa. Cura completa. Não. Tenho... Mas eu tenho prayer of Healing. Olha. Que é 10 minutos que pra é você 10 usar fora pra do castar. Combate. Ai, casting time 10 tem minutos. Tem que rezar. Oh. Não é Baldur's Gate. Tem que rezar. Você sabe o que eu tô falando, né? Não é Baldur's Gate. Top 10 momentos do conto do corpo. O quê? Do padre Marcelo Horst. Deixa eu ver ele. A cura das pessoas.
Cura completa de Jesus. Bom, então vamos na Healing World. Não. Tá com quantos? Não, o Felipe tá de boa. É, não, eu aqui. Escala de zero a até infinito. Zero. Eu aceito uma curinha assim. Não precisa. Aceita. Não precisa. Então, vamos curar o Porto Belo. Vamos levantar o Porto Belo, vai. Obrigado. Você acorda com... Você tá sentindo mais fraco. Magro. A sua essência foi... Meio menos parrudo. Sugaram seus líquidos, cara. Porto Belo fazendo o clássico. Ah! Você cura 11. Brabo. Caralho. Eu ainda não determinei qual clérigo que você é. Porto Belo is awake. Mais alguma coisa no seu turno? Ah, sim, não. Tô de dead nessa... Tio. Aliás, você tá agarrado, não? Tô. Então, peraí. A Asha tá lá atrás, né? Uh-huh. Aqui. Você consegue bater nela ainda. Mas não vou... Não. Cover, não? Não. Tô de dead é saving throw. É? Ah, você é só verdade? Precisa ver o alvo. Todo não tem um projétil. Se você quiser, eu faço isso. Falhou. Tá, falhou. D12. Falhou. Faz o quê? Você rola o D12. Ela falhou, você rola o D12. Ela você, falhou. Ela falhou, você dá o dano. Ah! Eu tinha falhado. Não, é ela que falhou. Não. 12! Caralho, 12 de dano. Cara, você vê que escorre um pouco de sangue do olho dela, assim. Ela tá apresentando fraqueza. Nesse momento, é o Shur. Ele não percebe que o Porto Belo levanta, então ele não vai virar pra matar ele. Ou ele faz um teste de perceber. Ele vai bater no Alastor. Que tá shieldado, né? Então seu AC é 19, isso. Vocês ouvem em voz alta. 17. Como é bom estar consciente. Que isso? Caralho, que isso? Não. Merece uma BM, merece Felipe, uma BM. Ele não rouba. Merece uma BM. O Felipe não rouba, cara. O Felipe é um cara bom. Ele é o nosso real neutro, cara, da mesa, né? Cara, assim, o foda é que o cara tá... Todos esses quatro aqui viram caminho. Pra cá. Que porra é essa? Essa mas não. Eu acho que eu chamei a atenção deles. O Shur. Eu vou fingir. É melhor eu ficar quieto. Vou fingir que eu tô cá. Porque eles ainda estão me olhando. O Shur vai bater no Alastor aí. O primeiro ataque deu 15, o segundo ataque deu 14. Então nenhum deles te acerta. Graças. E agora, os três draws que estão aqui vão virar ainda mais que justo. E você, cara. Cara, é mais vantagem, né? Primeiro ataque. O primeiro ataque deu 15. Tá bom. Pra com desvantagem? Errou. Cara, é 17 que eu tô querendo, tá? 17, se você? É. Segundo ataque deu 14. E terceiro ataque deu. Nossa, sim, 12. Ah. Nenhum deles te acerta. Tá. Como é bom não levar a dar. Como eles são ruins de mira. E Porto Belo, é o seu turno. Ok, eu levanto. Tem certeza? Você sentou o bumbum em Porto Belo. Porto Belo vai te sentar o cacete. Primeiro de tudo, eu vou castar Armor of Agat. É Tcholo. Que agora é uma bonus action. E eu vou atacar. Não muito falado que é Tcholo. Eu vou gastar meu Heroic Inspiration, será? Quem você tá atacando? Ah, é verdade, eu não declarei, né? É a que sentou em mim, pô. Ah, tá. A que sentou o bumbum em você. Agora eu vou te sentar. Essas Benny aí, ó, a cinza é o quê? Cinza é mais um D6 em qualquer coisa que você tenha feito. Eu quero. Eu quero. Deu 13 no dado, mais 6... 19. 19. Muito obrigado. Deu um no dano. Yes. Deu 5. Você pode usar esse aqui, cara. Piercing. Esse aqui é mais um D6 em qualquer coisa. É. Se eu quiser smitar um crit. Ei! Gastei tudo. 7 aqui, mais 4 deu 11 de dano. E eu posso empurrar ela, cara. Você pode? Ah, não, eu posso dar top. Constitution save entrou. Deu 16. Ela passa. Eu vou tentar colar. Eu quero tentar colar corpo a corpo com o máximo que eu conseguir. Porto Belo chegou. A sua vida termina agora. Seria engraçado se você caísse pro próximo tapa. Não precisa andar ele não, tá? Vai no teu tempo.
Você vai pra onde? Eu quero ficar corpo a corpo com o máximo que eu conseguir. Você não consegue, atravessar, não tem espaço. Se eu subir na tenda, eu tô corpo a corpo com eles? Ou não conta como corpo a corpo? Você tem que fazer um... O que que a sua mente tá falando nesse momento? Puta merda, tomara que eu não caia. Nesse eles momento, irão... é a Ilvara. Eles irão me atacar e receber o dano da minha armadura de gélida. A Ilvara, que tá sendo... Sou eu? Não foi por... Tá, ok. A Ilvara tá aqui, você tá... Você segurou ela pelo cangote, tá levando, ela tá... Maldito, maldito. Ela vai pegar, cara... Ela vai fazer isso mesmo. Ela vai mandar um Inflict Wounds em você. Um Inflict Wounds em mim? Só que ela vai dar aquela mãozada, assim, sabe? Ai! Ela vai dar aquela mãozada. Ui, tá, ela tipo, gosta de usar roupa de couro, uns chicotes, né? Faz sentido. Cara, deu 19. Pra acertar? Uh-huh. Pera, isso foi um tapa no saco. Errou! Vai! Vai! Deixa rolar status, filho da puta! Ela pega aquela... Eu faço assim. Ela passa na orelha. Não. A mãozada foi não. Embaixo. É deixa... na outra cabeça. Então vai. Dá aquele. Opa! Opa! Deu uma sarrada pra cima. Isso não, tá isso não tá aí há muito tempo, Marujo. Golpe baixo. Felipe, rola um desse aí. E tira 30 ou menos, por favor. Com prazer, cara. Tira 30 ou menos. Deu 35. Falou, foi quase. Alastor, seu turno. Vamos lá. Acabou de ser o Porto Tem... Belo? Ah, não, tá certo. Porto Onde Belo. Onde tá o Porto Belo? Porto Belo tá aqui em cima. Em cima do tenda. Cara, eu vou dar um Thunder Wave. Peraí, nele. Quem que... Peraí. A Mif... A Mif tá na tua esquerda. Tá do lado. Ah, então. Qual que é o... Papo de dar errado, né? Você quer que eu dê um pulinho pra trás? O Thunder Wave é quanto? É qual o range dele? Não, acho que eu não vou dar um Thunder Wave, não. Senão vai pegar nela, né? Não, necessariamente. É um cubo de 15 que fica na frente dele. Cara, dá pra pegar todo mundo aqui e não pegar ninguém. Ah, é? Por 15 feet. Dá pra pegar todo mundo e não pegar ninguém. Exatamente, cara. É ó, 15 feet não, é gente. Não chega no Porto Belo. Tá. Só que pega todo o resto. E não pega. Quem que manda um dono? Vê alguma coisa. Tá bom, então vamos de. Vê alguma coisa que eu não vi. V8? Deixa eu ver. Ah, o Discord tá com um pontinho vermelho. Ah, não, isso aqui foi do. Você mandou. Donatos. Foi do LifePix. Ó, oh, donei. Bravo. Mas pode mandar. Eu preciso fazer deck save pra todo mundo, né? Oi? É. Constituição. Constitution? Pra todo mundo. Eu vou fazer um pros draws. Que falharam. Vou fazer uma ressalva aqui agora, que Thunder Wave dá um dano de Thunder que pode ser ouvido a 300 pés ao redor, tá? Se quiser fazer alguma coisa com essa informação. O Underdark inteiro, tá, sabe? A Asha e os draws falharam, o Shore passou. Pontuar. O Underdark inteiro sabe que a gente tá aqui. 9. 9 de dano? Aham. Uhum. Cara, dois dos draws morrem. Eu vou dar um tapa com as duas mãos, assim. Caralho, lagartixa. Tá, porra, lagartixa. Isso aqui... Ou na pique do braço. Johnny. Sou eu. Tis you. Você tá com ela ali, ela acabou de tentar te dar uma... Dar aquela pegada. Então eu vou aproveitar que eu tô segurando ela e eu vou dar uma rasteira nela. Você vai deixar ela pronta? Pra deixar ela pronta. Let me solo here, assim. Let me solo. Nossa, puta ideia boa pra Monk, cara. É. O quê? Um Monk pelado, pelado com duas katanas? Com panela. Muito bom. Ela tem que fazer um saving throw de strength ou dex. Ela escolhe. Ela tirou 9. Ela caiu. Caraca, ela tá grapple e eu tô grapple segurando. Você tá em cima dela, fala agora a verdade. Agora eu vou bater. Fala a verdade. Eu estou em cima naquilo, aquilo na mão. Tentam pegar no meu saco. Uma mulher não me toca dando tempo. Ar. Tá rolando um negócio. E agora eu vou bater nela. Que isso? Ô, Takashi. Ela tá com velocidade de novo, ela gosta levantar. De couro, ela gosta de chibata. Vai que ela gosta também. Soco na costela. Eu vou bater duas vezes nela é com o meu Flurry of Blows. Primeiro ataque com vantagem, porque ela tá prone. Vai. Deu 15 pra acertar. 15? Acerta! Relaxa. Deu 7 de dano. Tá. Segundo ataque com vantagem também, porque ela ainda tá prone.
Deu 26 pra acertar. Cara, esse não acerta, velho, infelizmente. Deu 8 de dano blunt, né? Cara, você vem, o Johnny ele pega e o Vara leva pro canto, derruba ela, monta em cima e começa a descer. Ele é porra. Vocês estão vendo aquele sangue voando. Cada vez que ele dá um soco, ele levanta a mão, tá meio gosmenta a mão, assim, sabe? Levantando aquele sangue. Tá? Quem que lê as regras de grapple? Opa. Você quer que eu pegue grappler de frente? Eu quero, cara. Você devia ter pego. Não, eu peguei pra fechar meu wisdom em 20, cara. Podia fechar o Dex em 21, cara. Pra quê? Não dá. Tá. Vamos lá. Só sobrou o Shore? Tem o Shore, tem a Asha e tem o Draw. A Asha, nesse momento, ela vai dar um passinho pra frente aqui. Ela acha que vai fazer isso, né? Cara, ela vai... E ela vai... Ligar o Spirit Guardians dela. Que eu preciso que você faça um Wisdom. E por enquanto só isso. Eu vou usar meu herói de Spirit. Deu 10. Tá. Entendo. Alguém gastou todos. Alguém, né? Você vai tomar um total de... Ainda bem que eu castei Armor Vale, tá vendo? 19. Aí, ó, tô com 2 de vida. Armor Vale, roubado. Vai, chama! Miss, você. Quer dizer... Ah, isso, boa. Legendary Reaction. Usa outra pra falhar. O Shore, ele vai dar um tapa na cara do Alan. Que gratuito. Deu 19 pra acertar. Um total de 15 de dano. Tchau, é imenso. Eu vou tomar um tapa. Agora sim. Pede pra sair. Nossa. Ih, eu tô sozinha. Não, o Porto Belo está aqui. Não, Dalina. Tem um cara desacordado e o Porto Belo. Né? Eventualmente eu volto. Você tem teu tino de 20? Ele cura em área. Hã? Teu tino de 20, acho que ele cura em área. Você é... Que você saiba que ele existe. Meu quê? Seu Channel Divinity. Nossa, é verdade, tem um insano. Você pode usar. E não é um spell slot. Lembrando as coisas pra tempo, que ela cura. Se você quiser. Não, vamos usar, né? Um tino de 20, vamos curar em área. Só me lembrar quanto que é isso. Vai em ações. Eu tô aqui procurando. Isso aí mesmo, tá bravo. Sim, não, cara, tá. Mas eu quero ver quantos que ele cura. Cara, eu só acho engraçado. Ah, 1 de 8 mais 4. To the creature. Não. Não é em área. Não, é o Preserve Life que é o certo, né? Preserve Life. Não é em área? Ele é sim. Não, calma. Divide 20 de HP em criaturas Bloodied. O que são criaturas Bloodied? Bloodied é que tá com menos da metade da vida. Olha só. Eu, essa condição existe de novo? Ah, é, existe, né? Essa condição é incrível. Ela pode dividir 20 de HP em criaturas Bloodied até 30 pés dela. Levanta a mão quem tá Bloodied. Você tem 20 pra dividir. Você, inclusive. Você pode dar 5 pra cada um e não se fala mais nisso. Você pode dar 20 pro Porto Belo e não se fala mais nisso. 5 pra cada um. Todo mundo... Pum. Mais alguma coisa no seu turno? Sim, como isso não gasta um spell slot. Ah, it does not. Combos. Mas gasta um channel de mim. Sim, já usei. Ah, volto já marquei aqui. Como isso não gasta spell slot, vamos tentar. Não vamos conseguir, né? Foco. Né? E força. E essa pra ver se a gente consegue dar aquele hold person no Shore. É, hold person é ação. E isso, channel divinity também. Channel divinity é ação, hold person também. Ah. Só pode usar bonus action. Tá vendo? Eu corto pros dois lados. É, isso todo mundo já sabe. Uhum. Cara, você deve ter, tipo, magias de bonus action. Sim, são é, bem isso que eu tô, é isso que eu tô procurando. Healing Word. Healing Word. Lesser Restoration. Não, Lesser Restoration é essa. Spiritual Weapon é uma magia de bonus action. Clássico. A chinela. Clássico, chinela. Chinela não apareceu ainda hoje, né? Não. De novo, crianças, leiam as regras antes de vir brincar. E fujam do chinelo da mãe. Não precisa ler as regras. É muita regra. Aonde vai aparecer a chinela? Na bunda do Shore. Esse chinelo tinha que ser maior, né? Aumenta o chinelo, é que é um chinelo small, tem que ser um chinelo medium.
Nossa, tá bom assim? Tá bom assim? Esse aí é quando ela tiver nível 20. Esse aí vai ser quando ela gritar, menino! Chinelo de mãe. Pronto. É realmente um chinelo, gente. Não. Na bunda do Shor. Você não tá levantado. Não, você já tá acordado, levantou, você amigo. Tá levantado. Eu curei 5. Tá acordado, deitado, caído. Não é você quer uma ajuda pra levantar? Do Shor e ele te desse um tapão na cara. Ah, o mago acordou. Ah, eles não perceberam que o mago está acordado. Doente, que moleque retardado. Eles não perceberam. O melhor World Magic da história. Oi? 15. Não acerta o Shor. O Shor é bom, viu? E agora é o turno dele e ele. Nossa! Tem um mago acordado na minha frente. Vai dar um pisão em você. Cara. Como ele percebeu que o mago está acordado? Deu 16 pra acertar. Esses draws são extremamente perspicazes. Você tem slot indo pra shield? Caralho! Já tá, cara, começando a ter que queimar slot nível 2. Ele tenta pisar em você, primeiro não dá, segundo ataque ele vai tentar de novo. Deu 18. Pegar. Ah, peraí. Eu vou usar minha pitch, né? Uhum. É que tem que ser antes, né? Você tem que declarar antes. Uhum. Então você vai tomar um total. Faz, cara, você tem 5 de vida, né? Cara, é um D6 mais um. Você pode não cair. É porque senão você pode saber que acertou, né? 6. Faz o F, né? Faz o F. Bom dia. Esse guarda aqui, ele vai vir até a Myth. Uhum. Não vem, não! E ele vai dar uma porradinha. Eles estão com 20 naturebas. Aí é mamada. Porto Belo, quebre a concentração. Você toma um total de 11 de slashing damage. Para. E agora é o Porto Belo. Quem caçou Spirit Guards? Ela. É assim mesmo, né? É agora que eu tenho que... Lembrando que todo mundo toma dano do Spirit Guard no final do turno, né? Tem que terminar o turno ali corpo a corpo com ela. Ali não. É agora que eu jogo Concentration na minha Spirit Guard? Sim, quando você tomou dano. É agora. Eu vou atacar ela então, meu. Quanto amigo. Deu? 8. Mais? Mas, antes. Não. Eu vou mandar mais um. Mais Constitution. Armor Vagants. Save and throw de Constitution. É, porque não foi save, mas. Cara, me salvou uma pancada aqui, cara. Mais 2. É 8. Eu não, vou usar meu Heroic Inspiration. Mais 2. Quanto de dano você tomou? Tem 13 pra acertar. Não, passou. Quem? É metade do dano ou 10? Eu falei que ia acertar, atacar ela. Ela aqui? É. Ela você acerta com 13. Já faz seu concentration aí pra mim, por favor. Deu 8 de dano. 8 de dano nela? É, ela faz. Foi de arrasta pra cima. Ah, muito bom. Ela faz um constitution pra não cair prone. Então se, cara, ela passar, falhou, ela fica de pé, cara. Ela morre. Morre de pé, cara. Mais alguma coisa? Igual Barba Branca. É. Eu vou ir corpo a corpo com os caras lá. Mano. Eles irão me atacar e receber dano de minha armadura gélida. Eles não esperam por isso. Nesse momento, a Yuvara tá com você em cima dela. Ela, cara, ela vai tentar te dar um tapa na cara, velho. Ela vai tentar me dar um tapa. Porra, ela não aprendeu Misty Step. Ela tem desvantagem. Porque ela está. Cara, o primeiro dado deu um 20 natural. Ela tem desvantagem. O segundo dado deu 13. Okay. Isso vai dar 19 pra acertar. Vai, deixa rolar status. Segundo hit. Cara, o segundo hit, mano, o Nord deu um 15, então isso dá 21 pra acertar. Esse é certo. Quanto de dano? Cara, vai ser nada, né? Mas já é alguma coisa, é só da, é só da honra. Cara, deu 7 de dano. Eu vou usar minha reação pra dar parry. Pra defletir esse ataque. Você vai segurar a mão dela e bater nela mesmo? Eu não posso, eu não tenho foco pra voltar o ataque, cara. Eu só diminuo. Porra, pegar a mão dela. Eu, se eu tivesse foco, eu ia voltar o dano. Por que tá se batendo? Nossa, humilhante, cara. Humilhante pra caralho. Eu reduzi em 12 o dano. Caralho, se fuder, velho. Mão que é forte demais. Ai, eu queria ter focos pra voltar. Alastor. Ah, não precisa fazer isso, porque a gente não tá. Jory, é você. Eu vou bater nela.
duas vezes. Manda. Ela tá bem fodida já. A primeira deu 26 pra acertar. Acerta. Deu 7 de dano blood. Ainda tá viva. Nossa, deixa eu ver uma coisa. Deu 19 pra acertar. Acerta também. Esse eu posso recomendar. Deu 1 de novo, então deu 6 de dano blood. 6 mais 7? 6 mais 7. Ela foi de Vala. Ela foi de Vala? Agora é o Vala. Agora ela virou. Mais alguma coisa? Não, eu vou andar até a direção do. Nisso, a Asha, ela começa a entrar em choque, que a Yuvara tá morta. Eu preciso que você role um D100, por favor. Enquanto. Ah, não, a Asha tá morta. A Asha morreu. É. Miss, seu turno. Eu acho que tinha que rolar um D100 quando ela morre, né? Porque... Então, primeiro, mais uma chinelada no Shore. Tá. Meu santo Cristo! Quanto? 3. É. O que mais no seu turno? Essa foi sua bonus action. Essa foi minha bonus action. Aid pra galera? Tá. Muito bom. Mais 5 no máximo HP e mais 5 de cura. Mais 5 de cura. A pipa do vovô subiu. 5 de cura e 5 de HP máximo. Isso. Temporário. Isso. Não, calma. HP máximo. Pô. Não confunda. Não é mais HP temporário, Age? Nunca foi. Não. Então é. Mas é temporário, né? Quando acaba o Age. Uhum. É temporário, mas ele não é diferente. Ah, tá. É HP máximo. Tá. Do quê? Ele é HP máximo temporário. Mas não é HP temporário. Meu aid foi um action, tá? Yes, D&D is a good game. Yes, very intuitive. Ah, não. Acho não que é isso, um né? Bonus action pra dar dano não, nele. Você usou o chinelo. Exato. E é isso aí. O Shor, nesse momento, é o turno dele. Eu preciso que você role um D100, Felipe, por favor. Ah, é verdade. Desculpa. Deu 34. Cara, ele se ajoelha e ele começa a rezar pra Loth ali no meio. Ah, e alguma coisa tá acontecendo com o corpo da Yuvara. Ah, vai tomando cu, eu acabei de derrubar. Joga ela no mar. Porto Belo, você. Eu não tenho mais spell slot. Nenhum dos dois. Porto Belo bate. Tem alguém pra bater? Tem o Shore e tem o genérico. A Renan tem o genérico ali. Caralho, eu tô tiltando com esses dados. Puta que pariu, deu 12 pra acertar. Não acerta. É, né? Ah, eu estou em área do ataque do mago. Melhor eu andar para o lado. Vou fazer o seguinte, eu vou andar em direção ao Elvar. Você vai tomar um ataque de oportunidade? Você pode. Deu 16. Não acerta. Ah, eu queria que acertasse. É um Armor of Agates, cara. Tá. Ah, ele queria ser acertado. Tá vendo pra que o Elvar tá sendo tomado por aranhas. É. Uma rola mais um D100, por favor. Agora que é o turno dela. Deu 44. Tá piorando. Alastor, seu turno. O pai vai levantar. Levanto. E eu vou dar o Thunder Wave. Constituição. O Short tirou 18. O Draw tirou 11. Quem falha é 18? 18 falha? O quê? Ah, parece que tem 18. Não, 18 e 11. Ah, mas o Short tá... O Short é bom, né? Não, tá difícil de acertar ele, cara. Não, o cara aí, é bom. Cara. Ele tá bem de vez. O cara é claramente bom. He's showing off damage. Eu vou tentar de novo. 6 mais 5. Pelo amor de Deus. Pode 11. Ser, se você tiver spell slot. Tem mais um ainda. Mas o Short ainda tá de... Ele ainda tá ajoelhado, rezando. O tapão bem no ouvido dele, pum, dá um surdão assim nele. Fazer e aí pega consequentemente no outro. Tá. Aí eu falo. Vai chorar? Não, vai. Vai cry. Precisa de aparelho auditivo, morreu. Johnny, it is you, my friend. Yes, papá. Porto Belo, Marujo, você lida com a Elvara. Eu vou finalizar o Shore. Eu vou pra cima do Shore. Você diria que você tá atracando nas margens? Of the Shore. Seu microfone tá desligado. Alguém. Parabéns, Zé.
É alguém trolando. Sim. Parabéns! Ele tava desligando mesmo. Muito bom. Eu vou... Então ele já tava desligando. Era por isso que não estava pegando som. Eu vou olhar pra cara dele e eu vou tentar segurar ele. Segurar? Segurar ele. Ele tem que fazer um strength ou um dex, né? Ou um dex. Isso. DC 15. Você tá vendo deu no YouTube? 17. Ele passou. Você tá vendo no YouTube? De novo. De novo? DC? É. Agora deu 25. É, então ele passou nos dois. É isso. Meu turno. Vai. Eu preciso de Myth. Seu turno. Tem alguma Bane boa aí? Tem uma bem boa aqui, inclusive, na verdade. Não, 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 guarda essa merda aí. Essa é bem boa. Guarda essa merda aí. Legendary Reaction, Home DC, por favor. Deu. Na minha lei. Deu 80. Deu 80. Eu preciso de um resultado menor que 30. Não. Deu 90. Então, deu 80. Deu 90. Mano, tu é muito retardado, velho. Cara, vocês são burros, cara. Você não sabe ler o dado direito. É, meu Deus. Vai dizer que isso aqui não é 90. É 80. Isso aí? É. Claramente. Se ele tiver caçando alguma coisa no Hold Person da Paralyze, ele para? Ou é melhor saber que ele da Paralyze. Hold Person da Paralyze. Paralyze? E Paralyze. Eu achava que era tipo. Restrained? Não. Tá paralisado. Tá escrito. Dessa vez eu li a regra. Mas eu acredito que Paralyze que... não pare casting. Incapacitado, para casting. E Paralyze não é incapacitado? Sim. Então. O cara fala as coisas pela metade, ô filha da puta. Não respirar o sim. Enquanto você está conjurando uma magia, você está concentrando nela. Dobra e passa pro próximo. Daí todas as magias. Só lembrando, Hold Person é concentração. Se você usar. Se você usar, não é se você acertar. Se você usar o chinelo, vai pro caralho. Ah, é verdade, o chinelo vai pro caralho. Não, não era de concentração o chinelo, né? É. Não é. Agora é. Não, é. Agora é. Na temporada anterior. Não é. Na edição anterior. Na temporada anterior, é. Bom, vamos dar um... Então vamos usar o chinelo, né? O chinelo? Tá. Vamos usar o chinelo, né? Deixa eu trocar o dado, porque, né? Muito bom. Vício. Edifício. 17. Edifício arranhar céu. Olha! Deixa eu fazer o concentration aí. Oi, 10 de dano. 10 de dano? 10 de dano. 6 mais 4. Só mais alguma coisa? Só bater nesse imbecil. Posso dar escudada nele? Você já usou. Sua... Não, a ação ela não usou. Ah, o chinelo. O chinelo é bom, mas você pode dar uma. Bater nele com uma arma improvisada. Ou se você tiver alguma arma. Eu não tenho arma. É baseado em força daí. Me use a sua arma. Arma, Aruja, use a sua arma. Que arma, Mico. Nossa, você tem força. Ok. Quanto que você tem de força? Mais zero. Exatamente. Então é um grande redondo zero. D20. Flash. Não, mais dois. Não, ela é proficiente em todo ataque. Mundo é proficiente em Unarmed Strike. Em Unarmed Strike, sim. Aqui, mas Unarmed não em Strike. Armas improvisadas. É melhor você dar um Unarmed Strike. Porque o Unarmed Strike vai dar um de dano. É, não, um arma improvisada é um de 4. É melhor dar um todo 10 mesmo, que é ação. É. Mas no básico. Objetivamente melhor um todo 10. Ele tirou 16. Ele passa aí. Puta que... E agora mais um DC, por favor. Tira 30 ou menos, por favor. Não tira, né? Tô ficando preocupado já. Deu 4. É óbvio que deu 4. Olha lá, lá vem o Tarrasque vindo atacar a gente. Não quero ninguém enchendo o saco porque eu tirei 4. Ih, veio o cara do Baldur's Gate. Ah, ai. Verdade, né? Aquele cara que carrega a lâmpada da zona. Isso é feio. Isso é Elvara? É Elvara com bunda de aranha. O Absoluto mandou você me dar sua lanterna. Ah não, eu matava ele no soco mesmo. Matava ele no soco. Authority. E a Elvara é tomada pelas aranhas e renasce. Das cinzas. Como um Drider. Eita porra. Eu não tenho. Ela é o seu turno. Caralho, lagartixa. Caralho, lagartixa. Eu não tenho que. Nós tudo fudido aqui. Eu não tenho que. Authority. Não tem nada mais legal pra fazer. Bater não tem mais. Tá tudo embora.
Será que dá pra acordar o Bárbaro? O Bárbaro tá dormindo. É, deu 11 pra acertar. Vou quem mais dá? Dá ele pra mim. Nesse momento é a Elvara. E ela vai fazer 3 ataques para contra a sua pessoa. Para contra a minha pessoa? Vai ficar de castigo. Ixi. O menor deles deu 15. Vai tudo pro caralho. É, eu tenho um shield ainda aqui. Então eu quero saber todos, porque 15 não me acerta. Tá. É, o outro deu 18. 18 acerta, eu vou castar. E daí 22. O 22 não pega nem com shield, com shield. Cara, 3 paulado em você, você consegue segurar com o shield. O Belo fica grosso. Não tem uma... Sua armadura já. Não dá... Ele tem que acertar. Oi? Ele tem que acertar. Ah, tem que acertar. Alastor, é você. E vocês veem que o Shor, ele ainda tá concentrando nisso que tá deixando a Elvara vivo. Tá. Pela Fire boca, Bolt nesse cara. Homem. Com desvantagem. É, você pode dar um passinho pra trás, ele não tá atacando. Vamos. Ah, calma aí. Um passinho pra trás. Ah. Deus. Só um minutinho. 17. 17 acerta. É 9. 9 de dano? Perfeito. Ele está ensanguentado. Tá bloody. Ignis! Johnny! Ignis! Tizio! Amar, marujo. Você tem que aprender. Você mantém o concentration? Mantém. Você tem que aprender a nunca virar as costas para a briga. Eu vou bater duas vezes. Que é isso que eu tenho que fazer, não tem mais que. Não, depois de bater no cara, eu volto. É, um acertou, o outro. Pra cá tem o varão. Deu 25, um e o outro deu 10. O 25 acerta, cara. O 10 hoje, infelizmente, não vai estar dando, senhor. Passa amanhã, talvez. Deu 9 de dano, Blood. Tá. É só isso. Mantenha o concentration. Meu Deus! Mith, você? É você, Mith. Chinela! Cadê o Chinela? Tavern Brawler que adiciona duas vezes a força? 18. Acerta! 18. Tanto no acerto quanto no tempo. 12. 12? Ele não mantém. Tá. Não mantém, com certeza não. É só 10 eu desci. Ele mantém. E agora é ele? Não é não. Você vai fazer mais alguma coisa? Pode fazer. Tô de 10 de novo. Olha só. Ele falhou. Ele tirou 5. Não sei. Vai dar um. Agora ele falha. É um de 12, é verdade. 6. Tá. Ele tá bem fudido. E ele tá ali concentrando todas as energias. Ele tá concentrando mesmo? Meu mano está hiper focado. Porto Belo. Ele tá pensando no que ele tá perdendo. Porto Belo vai bater na Yuvala. Devolve ela pra vala, Porto Belo. Eu vai de vala. 11. Cara, não vai estar acertando hoje, cara. O que tá acontecendo hoje? Agora ela, 3 ataques em você. Dobre pastor. Não, mentira. Ela vai fazer o seguinte, vocês estão vendo esse foguinho aqui na mão? Fogo na mão, fogo na mão. Ah, não. Não. 20. Não. Pra quê? Pra quê? 20. Não. Vai até 20. No. Não vai pegar no, ele. No. Worth sacrifice. Ele que tá concentrando no bagulho. Que bom. Já ouviu falar numa tática japonesa? Calma, qual delas? Porque você não sacrifica os seus companheiros, você sacrifica você. Sim, mas aqui ele é insignificante. Drone, adaptação, drone. Ele é homem, cara, ele não presta. Ele não é considerado um companheiro. Se eu falhar o morro, se eu passar o morro, então... Vamos lá. Daqui você pode morrer morrido. Ah, então... É bom fazer o deck save. 25. 25. 17. Vou rolar com vantagem. 17. Vou usar meu luck. Cara, não tá sendo meu dia. Cara, isso aqui é uma rerolagem, tá? Quero. Você vai falhar. Deu 19. Ah, é? Descer 16. Ah. Oh boy. Oh boy. É, você desmaia. Oh boy. Não, é capaz de você desmaiar. Quanto de vida você tem, total? Total? É. 26. E quanto de vida você tá agora? 5. Então tem que dar 31. Que dá. Vamos lá, vamos rolar os primeiros 4d6, dependendo de como tiver indo, a gente rola aberto na mesa. Tem um sonho aí.
Tem. Ah, porra. Tá. Deu 8, 12, 14. Muito difícil chegar no 31. 20. Virar estampa de camisa. 24. Calma aí. Tem mais dois. Ah, mais dois? Tem mais dois dados. Bom, 31 não. Não precisa chega. De mais dois. Chega. Só o Johnny morre, né? O Johnny não, o Jonathan morre nessa. 29. Tem que dar quanto? Tem que dar um. Se der dois no dado, você morreu. Ah, perdi. Calma, a gente não. O Johnny morreu nessa. E era ao contrário. A gente não era te tirar seis. O Johnny morreu nessa. O Jonathan morreu nessa ao contrário. Vamos rolar aberto esse dado. Banza. Se der um nisso aqui, eu vou tiltar. Você roda aberto e a gente não vê esse dado. Eu tô vendo. Vamos. É, deu três. Três. Façam o F. Cara, aquela explosão. Tudo vai pro caralho. Ó, só que eu tenho mais 5 de ponto de vida máximo temporário. Você só fala isso agora? Você só fala isso agora? Ah, não, não, não. Não, mas é que, foi, é que curou 5 e aumentou 5 máximo. É, não, não é. Não, não é. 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 Não, não é? Ah, cara. Não é. A distinção existe. Senhores, deixa eu voltar pro rolê normal aqui. Primeiramente. Foi quanto de dano total? 30. Oi? Pera, a gente ainda... Tá, ok. Ah, agora foi tudo pro caralho. 31. Vocês tudo caíram. Não, eu passei. Você tô de pé. Você passou. Todo então mundo isso dá, passou. Isso dá 16. Sim, eu passei. 16, 16. 6, 3 estão de pé. Tô de pé. Perfeito. O nosso querido... se exalou de existência. Senhores, primeiramente, o que acontece depois desse combate? Imediatamente após, os senhores estão no nível 5. A gente vai dar uma pausinha de 10 minutos para os nossos queridos uparem e a gente já volta com o nosso joguinho, senhores. Um beijo na boca de vocês. Nível extra tech.
Olá, senhores, voltamos. Quem morreu foi embora, né? Foi pra casa. Pediu pinico. Porque é assim que funciona. Get good. Senhores, o que vocês estão? Depois de passar um sufoco pra esses jogos, ficar numa briga que demorou bastante, inclusive. Fizemos quase... Quanto tempo de briga deu, Felipe? Você que é bom. Cara, deu uma hora e dez, mais ou menos. Aí, de briga. Mais de uma hora e meia, Felipe, de briga. Deu quase 12 horas. A gente começou 8h30, agora são 10h20. 10h20, é verdade. Deu quase duas horas. É que a gente não começou o combate 8h30 mesmo, né? A gente começou tipo umas 8h40, assim. E terminou 10 minutos atrás. Pussy! Vamos lá. Senhores, aqui vocês estão. Um pouco mais de... energia pra vocês. O que que vocês fazem? Ah, tá ali na frente. Vocês então levantam, tá todo mundo... desintegrado. Vocês olham pra baixo, vocês veem que o Alastor não tá se mexendo. Ele não tá acordado. Pera, Alof? Ele não tá respirando. Alof, caralho. Aí o Vara não tá mais ali. A Vivara sumiu? A partir do momento que o Shor foi de arrasta pra cima, ela foi junto. Só que o corpo dela não tá ali. Ela só não existe mais ali. Ela fugiu. Ela fugiu. Precisamos ficar atentos. Myth. Conserta. Ele se foi. Ele é um amigo do círculo. Círculo significa... Eu abaixo do lado e família dele. Significa... E, tipo... Quando eu você vê que eu toco assim... No... Hã? Qual o deus que você serve? Torb. Sabe quando o psicólogo pergunta assim pra você e aí você responde, aí ele escreve, você fica preocupado? É igualzinho essa sensação, tá? Sei. Pois é, né? É a mesma sensação quando o DM olha pra você, você diz e ele anota a informação. Eu abaixo do lado do Alastor, né? Quando eu encosto nele. Mas... ele tá morto. Ele não está morto. Tem pulsação. Sim. Roma. Marujo vai me falar que mas você não está além de seus esse poderes. Isso é o básico. Não. É o básico. Talvez. Eu até faria, não... mas eu não tenho meu kit. Eu nunca trouxe ninguém de volta. Mas pra eu tudo nunca... tem uma primeira vez, Marujo. Você é capaz. Quando você bate assim, você vê que ela tá... Tremendo, assim, tipo... Marujo. Nunca trouxe ninguém, tipo... Você, assim, você sabe de aprender os rituais que pra esse tipo de coisa seria necessário, a princípio, uma oferta aos atores. Geralmente, essa oferta é feita com um diamante. Mas você não tem um aqui agora. Mas algo tem que ser entregue. Ator. Vamos, Mif. Você está perdendo tempo. Revive Fighting teve que um minuto pra castar. Se você demora mais que um minuto, ele não volta. Tem uma... Tem alguma... Eu cato, assim, uma lâmina que esteja próximo. Tá. Tá de empadinha, assim, pra se for uma lâmina de drop. Uhum. Tipo, eu seguro a lâmina, uma mão pela punha, a outra na lâmina mesmo. No gume. Isso. Mais precioso do que qualquer joia, do que qualquer item, é a vida. E eu espero que Thor me aceite a minha oferta de vida pra mato ele. Porto e aí Belo. Eu vou descendo. Mato Porto Belo. Mato Porto Belo. Enquanto eu vou falando, eu vou descendo a mão assim pela lâmina. Ai. Tipo... Faz um teste de religion, por favor. Ui. Nossa, bem ruim. Deixa eu ver esse aqui, mas foi 2 mais... Mais a mamada. Foi 7, eu tô. O que é essa mesmo? Essa é a Benny do Divine Intervention. Oh. Essa é uma a boa hora para rolar.
Ilho. A clériga tem que rolar. Cara. Eu dou consentimento. A clériga tem que rolar. Quer tirar a Bane? A Bane do Divine Intervention? Podemos usar? Você quer rodar o Divine Intervention? É, como? Sem. Não havia. Ah, ele funciona? Oferenda do. Não. Calma lá. Calma, Felipe. Calma lá. Calma. Ah, tá. Ele começou a narrar, já fiquei. Funcionou, funcionou. Como nós não temos a oferenda do nosso diamante? É. O que a gente vai fazer? Se a gente estivesse usando essa Bane normalmente, como o Felipe já falou precocemente, rolaríamos um D100. Se o Divine Intervention funcionar, desculpa, tá tudo bem. Porém, esse caso, essa Bane vai servir para substituir o diamante do componente. Olha só. Não, roda um Divine Intervention pedindo um diamante, cara. Vou dar um diamante aí pra eu devolver rapidão. Então... Empresta um diamante aí. O que acontece é quando o seu sangue cai da sua mão, através da lâmina, e começa a pingar no rosto do Alastor, você vê que ele vai pingando. Vai pingando, ele tá pálido completamente. O seu sangue, ele começa meio que... Sabe água quando cai numa superfície hidrofóbica, que fica as gotinhas meio levantadinhas assim? Fica assim, ele começa a chacoalhar. E ele entra pelos olhos do Alastor, entra pelo nariz, entra pela boca, pelas orelhas. Entendi. E ele começa, de umas poucas gotas que tem no meio, começa a ir muito sangue entrar pra dentro do corpo dele. E você, depois de tomar... Última coisa que você lembra, Alastor. Você tá em pé ali, você vê a Ilvara jogando uma bola de fogo, aquilo explode. Escuridão. E você acorda no chão. Sangue é... Cara, tua boca tá escorrendo sangue, mas você tá vivo com um hit point. Sabe aquele... Sabe teu vô quando acorda de manhã? Mas aquele... eu levanto. Nesse momento... Pelas barbas aí, de mim mesmo. Antes mesmo de você conseguir raciocinar o que tá acontecendo, você começa a escutar barulho. De armadura. Vamos sair. De passos, eu ia te dar correndo. Um abraço, né? Mas. E são passos pesados. Vários. Esperem. Obrigado. Quão longe? Podem ser anões. Tá ficando cada vez mais alto. Não vamos ficar para ver, eu acho. Tem morcense disso? Diz que estão vindo. E diz que são pelo menos uns 50. Marujo, isso é. Run, Forest. Run. Marujo. Isso é pra você aprender a não comprar as brigas que você não aguenta. Hey, você Brunner, ia ser eles estão por aqui! Hã? Hey? Brunner. E eles vão... São anões. Amigos. Correndo. E vocês dois reconhecem? É, Rei Brunner é o rei de Gontogram. Uhum. Eu não comprei a briga. A briga já estava comprada. E eles Marujo, abrem tudo com a... um leque ali em volta de vocês. Vários anões usando armaduras... Muito bem feitas. Muito. Não são Duergar, são anões mesmo. E eles saem ali e vem um cara de trás. Chegaram. Senhores, na hora certa. Vocês estão bem? Nós escutamos a comoção. Com quem eu falo nesse momento? Você fala com... Hã? Grande Rei Brunor. Eu sou o Porto não Belo. Eu sou o Rei Brunor. Grande amigo de dele. Rei Brunor. Membro do círculo. Os pedidos dele já estão rolando. Ah, graças a Deus. É grande, carisma. Grande amigo de Rei Brunor. Nós encontramos Drolls. Matamos a maioria. Porém, um fugiu. Uma. Isso uma. Não é eu de confundo. Importância nesse momento. O Rei... Solicito uma audiência com vocês, especificamente. Porque nós... Calton Grimm está a um longo caminho daqui. Sim, e nós os levaremos para lá. Claro. O rei precisa conversar com vocês a respeito do que está acontecendo aqui. E é da maior urgência. O Alastor levanta assim... E estrala as costas assim, dá um... Quem é você que eu não conheço? Esse... Mas... Meconídeo estranho, minha familiar. Você é minha familiar, mas você eu não conheço. Nem você, na verdade. Quem é você? Eu sou o Alastor, muito prazer. Eu sou um mago da superfície. Prazer não é o que eu sinto agora. Mas tudo bem, nós podemos conviver em Eles harmonia. São extremamente literais. É,
E você, quem é? Meu nome é Johnny Lever. A sua mãe gostava muito de música? Sim. Uma em específico. Entendi. Eu imaginei. Vamos lá. Eu levanto assim, tipo, meio tremendo, meio tipo assim. Por que tremes? Eu só largo assim a espada que tava indo. A lâmina tava na mão, tipo. Eu abraço o cara, assim, tipo. Me leva pra casa. Ele tá tipo. Okay. Me leva pra casa. Que é tremendo assim, que tem vara verde. Ela acabou de conquistar algo magnífico. E o que foi? Joias? Não. Preciosas? Muito mais preciosa do que uma joia. Reviver um velho. A bênção. De um companheiro. A bênção da vida. Um velho amigo. Mais joias e metal. Um velho. Rochas. São do caralho. Tá. Vamos lá, senhores. Vocês estão fazendo algo importante agora, nesse momento? Na verdade, estamos. A gente pretendia descansar. Sim. Gente. E depois disso? Nós estamos em uma missão. Qual é a missão de vocês? A minha missão, na verdade, é matar o Conde Tolok, mas... Você não deve matar esse cara, ele é importante. Por que ele é importante? Ele é o um rei Bruenor vai ter mais a falar sobre ele pra vocês. Mas se ele, mas não... Ele não... ele não pode morrer. Mas ele é um filho da puta, ele merece morrer. Concordo, mas ele não pode morrer nesse momento. Você ele é importante. Atiçou minha curiosidade, eu vou com você. Se Bruenor precisa falar conosco de extrema urgência... Faz quanto tempo que vocês estão vagando pelo Underdark? Uns tempo. Um tempo aí, cara. Um tempo. Eu não sei, não tenho sol para medir o horário. Uma de nossas... De nossas patrulheiras estava com vocês, a Eldeth. Ela mandava cartas. Onde ela está? Ela não sobreviveu. Meu Deus. Bem que não conhecia essa. Ela caiu. Literalmente. Fugindo. É a que caiu no azar. Ela era uma... Mamô. Ela foi uma amiga fenomenal. No tempo em que estávamos presos. Vocês estavam presos pelos Drow. Sim, não é mesmo. Conseguimos escapar. E... Bom, eu não quero... Eu não quero falar mais do que eu devo. O rei vai querer conversar com vocês. Nós estamos em uma missão, sim. Mas se Bruenor precisa falar conosco... Não, não, não. A missão de vocês acaba de ser cancelada em nome do rei Bruenor. Era o que eu ia falar. Vamos Alguém com você. Tem alguma objeção? E ele tá com o martelo na mão. Assim. Não, não. Eu ainda tô abraçado nele. Não. Perfeito. Eu só quero dormir. Esses outros que estão caídos fazem parte do grupo de vocês? Fazem. Aquele draconato fedido. Sim, faz. Ele Sim. tá cheirando mal pra caralho. Ele foi envenenado Deus. Pelos Drows. Enquanto dormia. Esses fracos. Fracos, não é mesmo? Eles não aguentam a veneno. Não aguentam. Pois é, essa galera que apaga fácil. Onde já se viu. Mesquinhos. Ele chega, tipo, ele encosta no seu braço assim. Você tá comendo muito pouco, meu querido. Pois é. Meu braço é do seu tamanho. Meu cérebro é do seu tamanho. Louco. Maldito. Eu não sei como responder a isso. Dá uma dedada no cérebro dele. Bom, vamos com você, meu caro, tá. Meu caro guerreiro. Vocês estão prontos pra ir agora? Sim, sim. Nós temos uma volta só. Gaunter Grimm estaria alguns meses de viagem daqui, mas nós podemos voltar instantaneamente. Vocês estão a carroça? Alguma coisa assim? Não, a gente é só pica. A gente tem esse pergaminho. Ele abre... Nós podemos voltar a hora que quisermos. Mas você é pica... Ah, tá, entendi. Não, esse pergaminho deve estar além das suas capacidades não, no momento. Não, entendi. Alguém tem alguma objeção? Mas depois a gente vai matar o Conde Tolok. Não, você não vai matar o Conde Tolok. Essa é a parte essencial, eu tenho que frisar isso. Você vai ter que, inclusive... Eu não quero falar muito, mas inclusive talvez você tenha que trabalhar com o Conde Tolok. Não, peraí. Calma, Johnny, calma. Meu querido. Calma. Peraí. Apenas aceite. Foco, primeiro o Lundress. Como assim? É isso. Primeiro o rei vai falar mais okay. pra vocês. Mas se eu não gostar do plano dele? Aí você reclama pro rei. Ok. Nós estamos num... Uma nação livre. Definitivamente. Qual o seu nome? É o meu nome? Bjorn. Bjorn. Tem comida? Tem bastante comida lá pra nós? Vai ter um banquete esperando os senhores. Tô lá já. Esse cara tá... Para, ele tá falando.
Cara, ele não tá buchitando. Não parece. Ele, tipo, eles estão todos usando as armaduras clássicas de anões. Eles têm os emblemas. Tem vários deles ali. Eles estão, tipo. Eles estão uniformizados direitinho. Parece legit. Ok, legit. Os caras de gravata. Bom. Usando de gravata. Visão foda. Terno. Óculos escuros, tá ligado? E o ponto no ouvido. E o Fedora. Visão foda, cara. Senhores. Estamos prontos? Estamos. Ele aponta pro. Ele aponta pro outro anão. Ele. Vai, vai. Faz isso aí, você que manda. É um anão mais magrelinho assim. Ele pega o pergaminho. Tá bom, tá bom. Abre um portal do Doutor Estranho do lado. Vamos, vamos. Vamos. Na verdade, a gente tem mais patrulha pra fazer. Vão vocês. Não, eu vai. Vou enviar um patrulheiro pra. Um enviado. Não, não, um patrulheiro. Ele vai com a gente. Não faz essas coisas, não. Ele não faz o quê? Ele vai com a gente agora, então? Sim, ele vai avisar da chegada de vocês. Então vamos. Okay. Vocês vão? Sim. Cara, vocês pisam pro outro lado, o ar fica mais leve. Vocês estão de frente pra uma cidade gigantesca. Aquele portão enorme. É uma parede na caverna. Vocês estão de frente pro portão de saída pro Underdark de Gauntlegrim. Vocês dois que têm familiaridade com o local, vocês sabem que daqui até a parte onde fica o rei é uma jornada ainda, porque esse portão ele é a última linha de defesa de Gauntlegrim com o Underdark. É o portão de Gauntlegrim para o Underdark. Não... Sim, vocês estão no Underdark. Ah, tá. Uhum, tá bom. Do lado do portão. Tá bom. Mas tipo, se a gente cruzar o portão já não é mais o Underdark, é só o Under. É só o Under. Não, é na superfície. É minha perninha. Vocês dois que estão ali, vocês sabem que tem um ritual todo pra abrir o portão. E você começa a sentir um negócio na sua mente. Já voltou? Eu estou de volta. Por quê? Rei Bruenor, me convoca. Algo estranho está acontecendo. Quanto tempo durava o Wild Magic? Ah, já passou, era já passou, tá. Algo estranho está acontecendo. Você sabe o que ele quer? Não. Mas eu estou descobrindo aos poucos. Eu em breve saberei de suas intenções verdadeiras. Assim que eu souber, posso lhe contar. Ele não vai te falar a verdade. Bruenor não mentiria para mim. Somos amigos. Ai, ele mentiria? Burro. Claro que ele mentiria. Eu já não te ensinei melhor do que isso. Sinto muito. Você viu o que foi feito com o seu circo? Sim. Para mim, drows e anões são a mesma coisa. Pedaços de carne inferiores que têm sua utilidade. Pesadíssimo. Veja, quando você está acima das coisas, todos são insetos a serem esmagados. Cara. Mas por enquanto os anões ainda têm sua utilidade, então é manteremos-nos assim. Venha, seja bem-vindo de volta. Obrigado. É bom estar de volta. E ele tá falando alto assim. Porto Belo. Porto Belo tá só falando alto assim. No... Porto Belo, você tá bem? O que passa? Você tá bem? Sim, por quê? Nisso o portão... Tem algo que você queira compartilhar com o circo? Eu não faço isso com frequência? Não. Não? Não. Isso é estranho. Porto Belo, tem algo que você queira compartilhar com o círculo? Não. Ok. Círculo significa confiança. Exatamente. E confiança significa... Daríamos nossa vida por você. É importante que vocês saibam. Eu tenho muitos amigos aqui em Gauntlegrim. Muitos amigos. Lutei ao lado de anões muitos anos atrás. Mais amigos que a gente? Mas eles são amigos. Eles são amigos, eles não são o circo. Eles não são o circo. Se abre o portão. Alguns anões estão ali dentro, eles já vêm. Eles vêm, vocês, eles vêm o anão. Entre. Entre. O rei está esperando vocês. E vocês vão sendo levados pra parte de cima da cidade. Vocês agora estão tecnicamente fora do Underdark. Gauntlegrim é uma cidade que ela se estende desde o Underdark até a superfície.
uma cidade gigantesca, gigantesca, gigantesca. Ela tem saídas pra superfície, ela tem saídas pro Underdark. Vocês, quando recebem, quando chegam, recebem um broche, que é o broche de quem é sumonado pelo rei. Vocês estão aqui amando dele. E vocês vão ser tratados como tal. Convidado. Vocês são levados pra uma parte de cima da cidade onde que vocês conhecem como o Tabernáculo de Ferro. É o local de Gaunt Grim onde toda a simbologia da fé dos anões está localizada. Então vocês veem, é uma área central, assim, cheio de templos, cheio de estátuas, cheio de obeliscos. Então sempre sacerdotes, gente reconstruindo, a galera tá sempre deixando aquilo o mais bonito possível. E quando vocês chegam no meio dessa... desse local, alguns sacerdotes administram cura em vocês, deixam vocês com menos dor, se sentindo mais confortáveis, vocês estão todos full hit point. Long rest ou... Não, só full hit point. E eles... Eu ainda tô com a penalidade de constituição, né? Levam vocês até um local onde vocês sobem umas escadas enormes. Depois, isso é bem no centro da cidade, um pouco fora desse local sagrado. Vocês sobem as escadas. E vocês entram no salão real de Gaunt Grim. Um salão comprido, enorme. Vocês veem que tem várias mesas postas ali, cheias de comida, cheias de comida. Tem várias pessoas por aqui. Vocês veem que no final dessa sala tem uma escada com um trono. Vocês veem um anão ruivo, com uma barba enorme, um cabelo que sai por cima de uma coroa pelo meio, assim, meio de pé, meio num topetão. E na hora que vocês entram, ele bate o martelo no chão e todo mundo para de falar. Bem-vindos, amigos. Eu tenho que falar com vocês sobre o que vocês viram no Underdark. Vimos muita coisa no Underdark. Ai, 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 ai. Se vocês me contarem o que sabem, eu talvez consiga ajudá-los. Mas por enquanto, aproveitem o banquete. Conversem, se divirtam. Eu os chamarei em breve. Sintam-se em casa. E que vocês estão naquele banquete, comida pra todo quanto é lado. Que vocês fazem? Blá, blá. Tô mandando pra dentro. Que tem ali pra comer? Cara, tem... Assim, é difícil ter animais normais. Azinha tem muito cogumelo. Tem queijo. Pra comer, pra caralho. Azinha tem cerveja pra caralho. Tem uma sopa. Tem carne. Você não sabe do que é, mas tem carne pra porra. Queijo, uma calabresa. Tem comida pra cacete. Um vinhozinho. Eu vou numa sopa. Eu só consigo absorver coisas. Vai tomando a sopinha. Qual é a religião principal da cidade? Assim, tem vários panteões que são venerados pelos anões. Uhum. E aquele local que você passou, ele serve como uma maneira de venerar todos ao mesmo tempo. Os anões de Gaunt Grim, eles têm um jeito de venerar os seus deuses e os seus heróis. Eles não só veneram deuses, eles veneram heróis de guerra, gente que foi muito importante para a cidade, então tem várias estátuas de anões também lá. E você sabe que assim, não tem uma religião predominante, é todo mundo, cada um por si, não existe. Se você está venerando um dos panteões que são tranquilos na cidade, se você não é se você não venera Loth, por exemplo, tá tudo bem. Você vai fazer alguma coisa? Tem alguém, eu vejo se tem alguém assim, tipo, como se fosse... Um sacerdote. Um sacerdote, alguma coisa assim de Torm? Ali? Ali você não vê, por enquanto. O que vocês veem? Assim, observando, façam todos os perceptions, por favor. Yes. Olha só, meu perception acabou de aumentar. Deu 20 sobrenatural. Deu devefete. Cara, vocês estão ali, vocês estão vendo todo mundo ali que tá. E não, nem todos são anões, tá? Tem várias pessoas de outras raças, de outras etnias ali também. O que é curioso. Vocês veem principalmente pessoas que usam broches
simbolizando suas facções. Vocês veem os caras com os broches de uma harpa. Vocês veem alguns que tem o broche de uma mão segurando uma espada pela lâmina. Vocês veem outros que tem um broche de um cervo. Vocês veem alguns que tem um broche de uma coroa. E outros que tem um broche de um dragão, meio que em formato de adaga. Os arpistas e o resto não fazem nada. Ah, cervo. Com clave emeralda. Coroa. Dragão. Vocês saberiam quem são? Arpistas. Do Order of the Gauntlet, então a ordem da manopla. O Enclave da Esmeralda, que são os que tem o servo. Clave. Aliança, clave. Aliança dos Lords. E o Zentari. O quê? O Zentari. É particularmente estranho ver o Zentari aqui. Uhum. Order of the Gauntlet não é de... Não é de tal? Não necessariamente. Eles são... eles buscam... a justiça e a honra. Eles não são... Seria uma galera que você conheceria, saberia da existência. Eles não têm muita filiação com um deus, mas muitos deles são seguidores de Thorm também. Mas não é um pré-requisito. Passa-se uns 20 minutos que vocês estão ali e vem um outro anão. O rei tá chamando vocês agora. Vamos. Vamos. Vocês vão pra uma sala mais reservada. E o rei senta com vocês ali no canto. Chega. Senhores, primeiramente, sejam muito bem-vindos a Gaunt Grim. Alguns de vocês, bem-vindos de volta. Como está sendo a recepção? Tudo certo? Ótimo. Algo a reclamar? Muito bom. Não, tudo certo. Fabulosa, como sempre. Perfeito. Senhores, eu preciso que vocês me falem o que vocês viram de estranho acontecendo no Underdark. Eu tenho relatos, mas eu preciso que eles sejam confirmados. Em ordem alfabética ou cronológica? Cronológica, por favor. Qual que é a barra, o mínimo de estranho? Desde que vocês escaparam dos trolls. Ataque de... Nós fomos para uma cidade dos... Então, antes disso, Demogorgon. Dos Kotor. Tá certo. Dos Kotor. Um dos que estavam presos conosco era um Kotor. Ele nos liderou para a sua cidade. Lá parecia que existia uma facção que estava venerando um novo tipo de deus. Alguém que os Kotoas não normalmente veneram, que é a Mãe das Profundezas. É a Mãe das Profundezas. E revelou que aconteceu uma reviravolta no poder da cidade. O sacerdote foi assassinado. Essa facção venceu. Macabro. E parece que, como resultado do ritual, Demogorgon foi invocado. O príncipe dos demônios. Esse mesmo. Eu acho. Perfeito. Pessoa. E, tá. Eu não sei se tem como ficar pior do que isso, mas... Quer dizer, não tem, mas nem tanto. Tem. Bom, tem. Depois tem disso, a gente foi pro... Como que é o nome da cidade dos dwarves? Crackle Study. Lá nós conversamos com Timbershaw. Timberlake. Aquela cidade. Aquele Dwarger maldito, cara. Enquanto nós conversamos com ele, depois da nossa conversa, a cidade foi atacada por um gigante. Esse gigante estava afetado pelos esporos. E esses esporos carregavam a Mãe da Podridão. A Senhora da Podridão. Sim, a Senhora da Podridão, Zogtmoy. Como ela saiu do abismo? Nós a gente tem algumas ideias de como isso aconteceu. Ela é muito persuasiva. Ela é. Bastante. Ela tem poderes inimagináveis. Domina a mente de criaturas e... Sorte de vocês que... Nós fugimos do Demogorgon. Mas nós conseguimos frustrar uma das tentativas da Mãe da Podridão. A gente atrasou. Invadir um círculo de Miconídeos de Neverlight Grove. A gente conseguiu atrasar a volta dela. Inclusive, Majestade, seria possível enviar uma mensagem à igreja de... A cidade que eu venho, que eu não sei o nome. Que veio. É endereçada ao Paladino. De Thorm. Kili Durin. A respeito da
da possível volta de Zog'Moy? E o Demogorgon. Não, a não possível volta do Demogorgon. A, né? A volta. A volta do Demogorgon, pois ele costumeiramente faz incursões ao Underdark para resgatar escravos dos Drones. Serão avisados, sim. E veja, assim, a Senhora da Podridão está procurando uma casca. Uma casca para usar como corpo. Alguém que ela possa utilizar como ferramenta. Pra... Por que olha para mim? Eu tinha que olhar para alguém enquanto eu estava falando. Você é a segunda melhor casca. Digamos que um parente de sua espécie estava como alvo principal. Então... Temos que tomar muito cuidado com possíveis cascas e evitar que ela volte. Nós temos vários inimigos entre nós. Eu pergunto algo que tem me perturbado pelas nossas viagens. Quais são as chances de demônios tão fortes terem escapado coincidentemente no mesmo tempo? Como assim? Você tá perguntando se eu acho que é coincidência? É isso? Eu me pergunto se é isso que o senhor está interessado. Talvez você saiba de algo. Uma peça que falta. A gente sabe que não é coincidência. Isso não existe. Houve um distúrbio mágico. A gente precisa descobrir o que aconteceu. A gente precisa descobrir exatamente quem está por trás disso. Isso me cheira. E os relatos que a gente tem são de que isso, na verdade, é obra de alguém. Quem? Que tem alguém por trás disso tudo. Quem? A gente não sabe o nome. É o do Loki, não é? Não, o quê? Não é o do Loki, cara. Por que você não gosta do Loki? Ele é um filho da puta. Você vai ter que trabalhar com o Loki. Não. Porque assim... Não. Seja quem for que tenha feito isso, a gente precisa achar um jeito de reverter. A gente precisa achar um jeito de voltar tudo como era antes, de fechar essa fenda que foi aberta pro abismo. O Duloc sabe de um lugar. Vocês já ouviram falar de Graven Hollow? Não. Uma biblioteca perdida no Underdark. Uma biblioteca feita pelos gigantes de pedra. Essa biblioteca, lendas dizem que ela contém todo o conhecimento do universo. Seria de extrema importância chegar até lá e procurar um jeito de reverter isso. Ver se isso já aconteceu antes, ver como foi feito. E quem sabe a localização dessa biblioteca. Então teremos que trabalhar como agentes duplos? Não agentes duplos. O Duloc, ele é um Zentarim. Eu estou estabelecendo relações com o Zentarim. Estamos todos atrás do mesmo objetivo. Matar o impedir Loki. Que o nosso mundo seja tomado pelos demônios. Se Demogorgon já está aqui, se Zog'Moy já está aqui, nós temos menos tempo do que nós imaginávamos. Eu não sei como iremos mandá-los de volta, mas pelo menos a gente tem que achar um jeito de impedir que mais venham. Bom, pelo mesmo ralo que entraram. Procurem por Gasrim Duloc em Mantledereth. Não matem ele, pelo amor de Deus. Ele tem conhecimento. Não garantiremos que ele não matará. Eu não prometo nada. Depois que a gente descobrir onde está a biblioteca, depois que a gente for até a biblioteca, você pode fazer matar. O que você quiser com o Duloc. Eu caguei pro Zentarim. No momento que a gente achar a biblioteca, o Duloc morre. Se você achar que assim deve ser feito, tudo bem. A gente vai conversar. Vamos matar o Duloc. Você tem que trabalhar isso em terapia, viu? Não, eu primeiro preciso Qual matar o Duloc. Qual o nome do Duloc? Peraí que eu tenho... Primeiro aqui. Nome do Duloc, eu não peguei. Eu tenho aqui, se você não acha. Até hoje não sei o que é. É o Gasrim. Gasrim do Duloc. G-H-A-Z-R-I-M. Meu Deus, G-H-A... Z-R-I-M. Z-R-I... Meu Deus, porra. Gasrim do Duloc.
Do Loki é especial. Falou mitocôndria. Do Loki é. Ele já é um cuzão só pelo nome. Do Loki é. Do yes. Loki é especial. X especial. Ninguém pegou a piada. Do Loki é, cara. Só eu e o Bruno pegamos a piada. Alguém no chat pegou a piada. Bom, nós estávamos a caminho de Duloc já. Posso contar com vocês? Sim. Ponho minha mão no fogo por essa investigação. Façam todos persuasions, por favor. Persuasion. O meu é deception, no caso. Persuasion. 4. Se for deception, é 4 também. 6. Eu 16. Ninguém é carismático. Senhores, eu tenho algumas mais informações sobre o que aconteceu. Muitas delas trazidas pelos Entai. É por isso que precisamos da ajuda deles. O que você sabe? A gente tem um suspeito, ou uma suspeita, por trás disso tudo. Drauz? Sempre eles, né? Sempre eles. Vocês já ouviram falar de uma tal de Gromf Binary? Não. Não conheço nenhuma binária. Ela é uma alta sacerdotista de Menzoberranzi. Aparentemente, se meus contatos não me falham, essa vagabunda quis porque quis sumonar e prender o príncipe dos demônios. Aparentemente não deu certo. Né? Claro que não deu certo. A idiota caiu na lábia dele e se fudeu. Isso é música para meus ouvidos. Ela trouxe o príncipe dos demônios e ele não estava preso. Ele causou uma desgraça por Menzoberranzi. Matou muitos Drows. E ela fez um trato com o Demogorgon. Ele pararia de causar destruição por lá se ela trouxesse mais. E assim ela o fez. Nós não sabemos quais mais estão aqui. Pelo visto, Zaktimoy. Mas nós precisamos chegar no fundo disso. E nós precisamos de achar um jeito de reverter e mandar os demônios de volta. Craven Hollow é a nossa melhor opção. Parece que teremos que nos aprofundar nos abismos. Vocês estão dispostos a voltar para o Underdark e encontrar onde está Graven Hollow? Procurem por Duloc e Mantledereth. Fale que o rei Bruenor está em aliança com os Entaren e que ele deve ajudá-los. Se ele não ajudar, deem um jeito de, sei lá, entrar na mente dele e conseguir a informação. Posso fazer isso. Ele pode fazer isso. Eu vou pedir para que os senhores descansem. Talvez amanhã, antes de vocês partirem, os membros de cada facção vão querer conversar com vocês para ver onde eles podem ajudá-los. Senhores, uma boa sorte e que vocês sejam bem-sucedidos. Voltem ao banquete. E senhores, é aqui que a gente acaba a nossa sessão de hoje. A gente continua muito provavelmente na semana que vem. Eu já quero avisar agora, existe uma pequena chance de semana que vem eu não poder, mas eu aviso com antecedência no Discord, aviso vocês também. Antecedência a princípio, é um... antecedência até domingo vai estar setado, se eu posso ou não. A princípio, semana que vem, se eu não falar nada, é porque rolou semana que vem, porque às vezes eu esqueço. Então se eu não avisar nada, é porque vai rolar semana que vem, beleza? Senhores, também de avisar, né? Um beijo na bunda de vocês. Lembra de entrar no QR Code, ver o link da Mirage, ver o link da nossa lojinha, que eu garanto que você não vai se arrepender. Um beijo na bunda de cada um de vocês e até semana que vem. Tchau, tchau. Pra cima.